Boa noite a todos. O Festival do Japão Live foi construído em atenção aos visitantes do nosso evento tradicional e aos espectadores desta noite, no Brasil e no Japão. Agradeço a cooperação das entidades do governo japonês, em especial ao embaixador Sr. Akira Yamada e ao cônsul-geral Sr. Ryosuke Kuana. E aos parceiros empresariais que prestigiam esta live, os agradecimentos da Kenen. O maravilhoso trabalho, Festival do Japão Live e o Portal 47 Cultural são fruto dos esforços dos jovens dos Kenjinkais, que dedicaram horas e horas de trabalho voluntário e merecem o nosso reconhecimento e gratidão. Senhoras e senhores, esperamos que apreciem esta live. Muito obrigado.麻生太郎です。オンラインを使ってのサンパウロ日本祭りの開催にあたりまして、日本ブラジル国会議員連盟の会長として心からお喜びを申し上げます。世界最大規模の日本祭りとも言われるサンパウロ日本祭りは、ブラジルの皆さんが日系社会および日本を身近に感じることができる貴重な機会であって、両国の友好関係にとっても大変重要な行事です。現在のこのコロナの状況下、オンラインを使っての行事により、そうした機会の継続に努力された主催者の皆さん方に心から敬意を表します。私にとりましても、ブラジルは特別な思いのある国です。日白議連の会長を長くさせていただいていることに加えて、1960年代にサンパウロに約1年滞在をし、日系人の方々が日本の文化や価値を大切にされながら、艱難辛苦を乗り越え、ブラジル社会に根付き、さまざまな分野で活躍をされている姿を間近に見てきたからです。人の往来に制約があるような、今のような状況だからこそ、このようなオンラインを使って行事などを通し、地理的には距離のあります日本とブラジルをなるべく近づけ、両国の交流をさらに活性化させるチャンスでもあると思っております。コロナ禍においても、日本とブラジルの友好関係をさらに強化していきたいという私たちの思いは変わりはありません。来年はコロナも収まるでしょうから、これまで通りのサンパウロ日本祭りが盛大に開催され、両国の友好関係がさらに強化されることを心から期待をしています。最後に、皆様方のますますのご健勝とご活躍、およびこのイベントの成功を祈願し、お願いをし、私の挨拶とさせていただきます。ムイントブリガード。Em 1998, nasceu o que viria a ser o maior festival da cultura japonesa do mundo fora do Japão. O primeiro Festival do Japão foi realizado na Marquise do Parque do Ibirapuera, em São Paulo, durante as comemorações dos 90 anos da imigração japonesa no Brasil. Já nesse ano,
o público pôde conhecer as comidas típicas das províncias do Japão. Até 2004, o evento foi realizado também no Viveiro Manequinho Lopes e no estacionamento da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. O festival cresceu tanto que foi necessário procurar um local maior para a realização do evento. Então, em 2005, já na oitava edição, o Festival do Japão foi transferido para o Centro de Exposições Imigrantes, na zona sul da cidade de São Paulo. Você se lembra que naquela época, parte do evento ocupava uma área descoberta, onde ficavam a área da gastronomia e o palco principal? Em 2016, o antigo Centro de Exposições foi reformado para dar lugar ao novo São Paulo Expo Exhibition and Convention Center. O complexo foi ampliado e modernizado para receber com conforto, segurança e acessibilidade aos visitantes. Atualmente, o público pode desfrutar de uma ampla área com mais de 40 mil metros quadrados totalmente coberta e climatizada. Já foram 22 anos de festival, com sucesso cada vez maior, tanto em público quanto na mídia. Conquistando o reconhecimento geral do governo japonês e das autoridades federais, estaduais e municipais. Nessa longa trajetória, o festival apresentou atividades diferenciadas, além de novidades, curiosidades gastronômicas, tecnologia e dicas de saúde e bem-estar. E você sabe quem organiza tudo isso? O Festival do Japão é realizado desde a primeira edição pelo Kenren, que é a Federação das Associações de Províncias do Japão no Brasil. A entidade reúne e representa as 47 associações de províncias do Japão sediadas no Brasil. O Kenren mantém vivo o espírito inicial que norteou a criação do festival, a divulgação da cultura e das tradições japonesas e o apoio às entidades assistenciais, mantendo o caráter de um evento sem fins lucrativos. Em 2020, a entidade completou 54 anos de fundação. Momentos especiais marcaram a história do festival. Em 2018, o evento foi palco da celebração oficial dos 110 anos da imigração japonesa no Brasil, com atrações grandiosas. Foram destaques a presença da princesa Mako, representante da família imperial do Japão, e a tentativa de entrada para o Livro dos Recordes, o Guinness World Records, como o maior mostruário de pratos da culinária japonesa. Com o sucesso do Festival do Japão, não demorou muito para que festas similares se espalhassem por várias capitais no país. Então, surgiu a necessidade de unir as entidades nipo-brasileiras em prol da divulgação da cultura japonesa. E assim, foi criado o Simpósio de Organizadores de Festivais do Japão, realizado pelo Kenren e pelo Consulado Geral do Japão em São Paulo. E não é só de entretenimento que vive o Festival do Japão. Temas como educação e do intercâmbio cultural entre Brasil e Japão também estão presentes. Tudo isso englobado no espírito do trabalho comunitário, do serviço voluntário,
beneficente assistencial, além da consciência ambiental, sustentabilidade e responsabilidade social. O festival, além de homenagear a memória dos imigrantes, busca mostrar os valores sutis e invisíveis da cultura japonesa para os visitantes e para a sociedade brasileira. Temas como o omotenashi, que é a excelência no atendimento, hospitalidade, o kaizen, que é a melhoria contínua, e o motainai, que é o combate ao desperdício, estão inseridos no evento. Para 2020, a organização preparava uma edição muito especial com as Olimpíadas de Tóquio como pano de fundo. Mas a pandemia da Covid-19 pegou todos de surpresa. Como forma de matar a saudade dos fãs da cultura japonesa, o Festival do Japão 2020 preparou uma edição totalmente online, em formato de live, ultrapassando os limites da cidade de São Paulo e feito para ser visto em qualquer parte do mundo. Todos prontos? Então, divirtam-se! Senhoras e senhores, muito boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos à live do Festival do Japão. Eu sou Kenji Yamai e é um enorme prazer estar aqui com todos vocês. Por causa da pandemia, infelizmente não pudemos realizar o evento presencial que costuma ser em julho. Mas para que todos vocês possam matar saudades, estamos fazendo esta live aqui com muito amor e carinho para todos vocês. E hoje quem vai estar aqui apresentando comigo é a minha amiga Cláudia Nakazato! Quem diria, hein? Quem? Estamos aqui mais uma vez juntos. Boa noite para você aí de casa. Seja muito bem-vindo à live do Festival do Japão. Opa! Olha! E nesses dias aí a gente até sentiu como se tivesse descoberto um sítio arqueológico. É, descobrimos os precursores do Festival do Japão. Em 1993, a ACBEX, que é a Associação Brasileira de Esbolsistas no Japão, e a Furusato Sosei do Brasil, com apoio da Prefeitura e do Bunkyo de Suzano, realizaram um Festival do Japão. Olha aí, lembra muito o formato atual, né? E foram os pioneiros aí. E depois, em 1995, o Kenren entra na parceria com a ACBEX e Furusato Sosei do Brasil e juntos realizam um festival lá na Avenida Paulista, conforme vocês viram, na sede do Banco Real, e também foi muito bacana. Aí, só em 1998, o Kenren realiza seu primeiro festival do Japão. E de lá para cá, já foram 22 edições nesse formato que a cada ano vem crescendo, e todos vocês amam e adoram, certo? Bom, Cláudia, agora vamos começar as atrações aqui. Vocês sabem que vamos ter atrações internacionais, atrações aqui do Brasil. Então, quem está assistindo no Japão, né? Ohayou gozaimasu! E quem está aqui no Brasil, boa noite! E no resto do mundo aí, boa tarde e tudo mais. E agora, o que vem, Cláudia? Pois é, para a gente dar início então às atrações da live do Festival do Japão, nós temos a honra de receber aqui o grupo Wadan Taiko Ensemble e Yohei Kaito, que criaram aí uma apresentação exclusiva e muito especial para a live do Festival do Japão. Opa, e aí, vocês estão preparados? Conforme eu disse, vai ser uma viagem, então apertem seus cintos que vamos partir!
Muito obrigado! Belíssima apresentação do grupo Wadan Taiko Ensemble e Yohei Kaito. Você viu, Cláudio, aqui? Fantástico! Maravilhosa apresentação, né, dos meninos? Com certeza, olha só. E agora, né, o pessoal deve estar morrendo de saudade do festival, né? E aí, estão gostando? Manda mensagem aí no chat e tal. E mais pra frente, a gente também vai ter uma interatividade com vocês e vocês vão concorrer a alguns brindes dos patrocinadores. Fica esperto, hein? O que temos agora? Pois é, e agora, para você aí de casa que adora culinária japonesa, nós preparamos um vídeo muito especial para a gente matar a saudade da área gastronômica do Festival do Japão. Vamos conferir? A gastronomia do Festival do Japão é um dos grandes atrativos do evento e oferece o melhor da culinária japonesa aos visitantes. Os representantes das 47 associações de províncias do Japão oferecem os principais pratos típicos de sua região e muitos deles não são encontrados nem em restaurantes japoneses no Brasil. O leque de opções saborosas não para por aí. Tem também as comidinhas das entidades assistenciais da comunidade nipo-brasileira. Venha provar as delícias da gastronomia japonesa no Festival do Japão. Oi, pessoal do Festival do Japão, tudo bem? Sou o Gu Oyama, do tênis de mesa. Participei de 6 Jogos Olímpicos, 7 Jogos Pan-Americanos, onde eu tenho 10 medalhas de ouro. E a cultura japonesa sempre foi muito importante na minha carreira. Eu aprendi muito lá no Japão, onde eu fui várias vezes treinar, jogar. Inclusive, tem um troféu que eu ganhei no torneio lá no Japão. Sempre que eu vejo esse troféu, eu lembro muito de lá. Quando eu voltava para casa, sempre trazia lembranças, principalmente para minha mãe. Essa lembrança eu trouxe em 1985, onde foi a primeira vez que eu fui treinar no Japão. Então, realmente, o Japão está dentro do meu coração e ainda tenho muito a aprender. Ano que vem vai ter os Jogos Olímpicos de Tóquio e eu vou estar lá, né? Espero a torcida de todos vocês também, tá bom? Obrigado, um abraço! Legal, hein? Olha aí que bacana. O Goyama, obrigado aí pela mensagem e muito boa sorte, né, para a seleção feminina que você é o técnico lá nas Olimpíadas de Tóquio, né? Se Deus quiser, a pandemia vai deixar a gente realizar essas Olimpíadas. E depois de matar as saudades da área gastronômica do Festival do Japão, que tal conhecer um pouquinho mais sobre as comidas típicas de cada província? Olha aí, se você se interessa pela culinária japonesa, você precisa acessar um novo site, 47 Cultural. Ó, você está vendo aí na tela, a gente está mostrando. E é desenvolvido pela Comissão de Jovens do Kenren. Olha que bacana, né? Tem um conteúdo bem legal. Ó, se você conhece os pratos tradicionais do Japão, qual é a diferença entre okonomiyaki de Osaka, okonomiyaki de Hiroshima? Como surgiu os famosos ramens que fazem tanto sucesso aqui no Brasil também? E as outras curiosidades você pode conferir lá no site 47cultural.com.br, hein? Pois é, o projeto 47 Cultural é um portal que reúne a cultura local das 47 províncias do Japão em um só lugar. Lá você pode conhecer curiosidades, histórico e até receita de todos esses pratos que você está vendo aí. Já pensou fazer um delicioso Okinawa Soba aí na sua casa? Com o 47 Cultural, você pode trazer o sabor do Festival do Japão aí para dentro da sua casa. Acesse pelo link ou pelo QR Code. 47 Cultural, a cultura do Japão a um clique de distância.
Ó que bacana, ó, tá aparecendo o QR Code aí na tela, né? Se você acessou, já entrou no site. Mas ó, a gente até também quer agradecer a uma pessoa que, graças a ela, muitos conteúdos vieram para esse site, né? Verdade. Shizuko Yasumoto foi a autora do Cozinha Regional Japonesa, um livro produzido em parceria com o Keiren, que reúne receita de 47 províncias japonesas. Várias receitas, viu? O livro foi uma referência importante no desenvolvimento do 47 cultural. Fica aqui então a nossa profunda gratidão a Shizuko Yasumoto e toda a família por esse projeto que é um importante legado para a cultura nipodescendente aqui no Brasil. E olha aí, ó, sempre novidades, lançamentos. Olha aí, ó, para você que gostou do site 47 Cultural, a Comissão de Jovens do Keiren vem desenvolvendo também um projeto chamado Matcha com Bolo, ó, tá aparecendo aí na sua tela, né? E por meio de mini lives, de bate-papo, com a participação de convidados especiais, esse projeto mostrará a importância das associações que representam as 47 províncias japonesas aqui no Brasil, também conhecidos como os Kenjinkais, né? Serão abordados também outros temas atuais importantes, como identidade amarela, a representatividade asiática. A primeira mini live vai ocorrer no próximo dia 24 de novembro. Anota aí, hein? Eu quero ver todo mundo acessando lá. E para saber mais informações sobre o projeto Matcha com Bolo, fiquem ligados nas redes sociais do Festival do Japão. E para aproveitar então esse tema delicioso, a gente apresenta um quadro muito legal, que é o Desvendando a Culinária Japonesa. Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Cintia Azul. E eu sou o João Yamashita. E somos apresentadores do Gohan Go. Um projeto que veio ensinar e desmistificar a culinária asiática do nosso jeitinho. Hoje na live do Festival do Japão, vamos apresentar o quadro Desvendando a Culinária Japonesa. E temos a honra de estar apresentando junto com a chefe Thelma Shiraishi. Olá pessoal do Gohan Go e obrigada. Eu sou a chefe Thelma Shiraishi do restaurante Aizome e embaixadora para a difusão da culinária japonesa. É um grande prazer estar com vocês na live do Festival do Japão. E no quadro de hoje teremos convidados que não conhecem quase nada da culinária japonesa. E o que a gente vai apresentar para eles hoje, hein, Thelma? Os nossos convidados vão provar preparações típicas da culinária japonesa, que exemplificam bem os cinco gostos básicos: doce, amargo, salgado, azedo e umami. Vamos começar com gostinho doce, para não judiar muito. Parece doce. Já me parece, sei lá, geleia de mocotó. É tipo uma goiabada oriental, né? Dá vontade de comer mais. Ah, bom. Parece marmelada. Não gostou? Não. Isso aqui eu acho que é uma coisa que eu como sem peso na Mas consciência. Não é ruim, não. Que parece que não vai engordar. Muito bom. Se bem que eu sou gordinho, né? Aí é a maldade dar doce pro gordinho. Tem gosto de nada. É gostoso. É muito bom. Gostoso. Gostei. Não. Sei lá. O que é isso? Eu acho que é de feijão. Onde vem? E eu conheci doce que nada mais é do que a mistura de agar-agar e anko. Essa receita era vinda da China e eles faziam com colágeno de ovelha. Mas como foi trazido por monges budistas, eles trocaram a carne por agar-agar. Não sei por que eu senti gosto de fumo queimado, cigarro queimado, cigarro apagado. Lembra uma goiabada, né, daquelas enlatadas. Caraca, não, por ser feijão eu não esperava. Ah, feijão. Nossa, nunca ia pensar que tinha gosto de feijão esse negócio. Feijão, não esperava. Ai, feijão, eu gostei. Não parecia. É, não achei que parecia feijão, mas eu gostei. Muito bom, gostei. A confeitaria tradicional japonesa, o agashi, geralmente é comedida no açúcar e leva ingredientes como arroz glutinoso mochi e o feijão azuki. Algo que costuma causar certa estranheza aqui para nós no Brasil, onde costumamos comer arroz e feijão em nosso prato do dia a dia, só que salgado. E agora vamos ver os nossos convidados reagirem ao gosto amargo. Vamos judiar um pouquinho deles. Esse aqui já deu um pouco mais de medo. Lembra muito a abobrinha, né? A pele de dinossauro, alguma coisa. Ah, esse tem cara de ser gostoso.
Parece abobrinha. Parece pepino, um pepino diferente. Pra mim parece abobrinha. Eu vou cheirar. Parece... brócolis? Parece pepino. O cheiro. É, mas ele tem um cheirinho forte. Esse parece um abacate, mas não é. Nossa. Começa bom e fica ruim. Esse eu gostei. É amargo no final. Mais ou menos assim. É amargo. Bom. Ruim que só. Bem amargo. Precisa comer? Para você tirar o amargor do nigagori, é só você deixar em água ou no sal por uns 10 minutos. E ele tem um nome no Brasil, você sabia? Se chama melão de São Caetano. Nossa, eu não fazia ideia. Goiá. Podia chamar de giló também, né? Eu não sabia que era um fruto. Pra mim era um vegetal, alguma coisa do gênero. É, mas deve ser bom pro estômago. Eu acho que deve ter alguma função aí meio medicinal. Deve servir pra alguma coisa, né? Ah, sempre serve. Nossa, é ruim, viu? Fruto é que foi a minha grande surpresa. Eu achei que fosse alguma coisa mais um giló da vida, assim. É, pra você que tem um chefe que você não gosta, recomende pra ele. Nigauri, nigagori, goiá ou melão de São Caetano. Realmente é um tipo de melão ou pepino muito amargo. A gente pôde ver aí muitas caretas. Mas também ele é muito saudável. Na ilha mais ao sul do Japão, em Okinawa, o goiá é largamente consumido. E, dizem os especialistas, é um dos segredos da conhecida longevidade desse povo. E agora, vamos dar aos nossos convidados um gostinho do sal? Dos pequenos frascos aqui, vem? O cheiro não é bom, não. Eu não gostei, acho que você é ruim. Com certeza que vai arder. Certinho. Cara, isso é da hora. É tipo um licor com sal, sei lá, tipo, mas com peixe junto. É estranho. É muito bom. Eu gostei. Nossa, parece que eu tô lambendo o mar, assim. Tem mais desse? Se alguém for comer, não pode beijar depois, hein? Que é fedorento. Chocará normalmente é feito de lula, fatiada e fermentada numa pasta salgada de vísceras. Ele normalmente é servido em bares, acompanhado de um bom saquê ou de arroz. Ingredientes de origem marinha. Vale peixe nesse caso, né? É bem salgado. É o nome disso tudo, tô chocado com o sabor. Ah, esse daqui eu recomendo, desde que não vá beijar depois. Parece bastante mesmo com alguma coisa que vem do mar. É o mar, mas não é um peixe, né? Esse eu comeria mais. Uma torradinha deve ficar ótimo. Deve. Um vinhozinho, não, um saquezinho. Chiocará, como o nome diz, é feito com sal. Geralmente são frutos do mar ou ovas ou peixes conservados no sal. E agora vamos arrancar mais algumas caretas dos nossos convidados, quando a gente vai pro gosto azedo. Lembra uma azeitona? O cheiro é muito estranho. Parece uma cerejinha, né? Eu imagino algo doce. Nossa, eu não tenho a menor ideia do que possa vir ser isso. Eu gostei. Nossa, achei muito ruim. Muito, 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 muito azeda. Mas é uma sensação legal. Diferente. Nossa, tem caroço. Parece uma fruta salgada. Eu gosto de azedo, mas esse aqui é bom, viu? A minha cara, é bom. O meboshi ele é feito de ameixa japonesa, que inicialmente ele é conservado em sal, depois desidratado, e em seguida ele é conservado com vinagre e folhas de shiso roxo, que traz essa acidez e essa coloração. Ameixa. Eu falei pêssego, mas não, ameixa. Gostoso. É bom isso. Acertei que era ameixa. Mas é um picles, na verdade, né? Eu, se eu tivesse um bar, eu colocaria para servir meus clientes esse. Tomando a cervejinha e mandando o meboshi? É bom, eu recomendo. Umeboshi, uma conserva de umê, que como falaram,
É mais conhecido como uma ameixa, mas está mais próximo de um damasco ou abricó, ou como um dos nossos convidados achou que era um pêssegozinho. Realmente, ele é conservado no sal e tem essa característica de ser muito azedo. Mas para mim, com uma tigela de gohan, já vira uma refeição completa. Já estou até salivando só de ver essas imagens do nosso meboshi. E agora a gente vai para o último gosto, que é o umami. Será que os nossos convidados vão perceber o que, que é? É? Gravatas borboletas. O cheiro não gostei também. O cheiro eu não gostei muito, não. Não sei se eu mordo ou se eu... Que parece uma coisa, tem a textura de gelatina. Eu amo gelatina. Pra quem é vegetariano, tá aqui uma boa pedida. Ele tem uma consistência meio gelatinosa. Gostoso. Eu não sei explicar o que, que ele tem gosto. É meio salgado. Podia pôr um pouquinho de sal, né? O kombu é uma alga muito utilizada na culinária japonesa e ele é utilizado principalmente para fazer caldos básicos como dashi. Mais de 90% dele é produzido em Hokkaido e ele é muito rico em umami. Quem vai explicar melhor isso pra gente vai ser a chefe Thelma. Como vocês perceberam, os nossos convidados tiveram maior dificuldade em identificar qual que era o gosto que eles estavam sentindo. É, realmente, o umami é muito difícil de você identificar. Mas por que isso? Aqui no Ocidente, nós estamos muito acostumados com os quatro gostos básicos, esses primeiros, doce, amargo, salgado e azedo. Mas na culinária japonesa, o mais importante é esse quinto gosto, que é o umami. O umami está muito presente no leite materno, por exemplo. Convido todos vocês a tentarem prestar mais atenção no que vocês consomem no dia a dia para tentar identificar o umami natural dos alimentos. E não está só nos ingredientes japoneses, mas no queijo, nos cogumelos, nas carnes, nos peixes, no tomate bem maduro. Tenta prestar atenção nesse componente a mais. Algo gostoso que faz você salivar, que preenche a sua boca e que não depende do alimento ser doce ou salgado, ou amargo ou azedo. Espero que vocês tenham gostado e foi uma delícia estar com a equipe do Gohan Go e vocês na live do Festival do Japão. E esse foi o quadro Desvendando a Culinária Japonesa. Nós ficamos muito felizes por ter apresentado junto com a chefe Thelma Shiraishi. E agradecemos ao convite do Festival do Japão. E é isso, até a próxima. Tchau! Obrigada e até mais. E aí, vocês se divertiram aí com as reações, né, das pessoas que degustaram tantos preparos aí? Nossa, eu rachei o bico, né? Espero que vocês tenham gostado e nosso muito obrigado à chefe Thelma Shiraishi e também ao Gohan Go que participaram desse quadro. Valeu, pessoal! E agora vamos receber dois cantores muito conhecidos da nossa comunidade japonesa. Um deles já é muito famoso, tradicional, sucesso no Brasil, no Japão, todo lugar, que é o Joe Hirata, né? E esse outro cantor está representando toda essa nova geração de cantores que está surgindo aí. Inclusive, ele também participou do The Voice Brasil. É, quem será? Enzo Zakimi! E eles foram ensaiar e a gente foi lá conferir. Vamos ver? Nossa, fiquei muito feliz de ter sido convidado para participar da live do Festival do Japão com você. Eu sou muito seu fã, desde bem pequenininho. Olha, eu também já virei seu fã porque eu te acompanho em todas as redes sociais. Mas, bora treinar! Bora lá! Agora, aquele exercício que eu te ensinei, que é muito engraçado, mas ó, é muito bom. Nossa, vamos lá! Bom, Enzo, essa música Lembrança é uma música muito especial pra mim. 3, 4. Hoje o sol já brilhou para ti. Hoje a lua está tão linda como eu te vi.
pode ser um pouquinho mais firme, mais curto, porque você vai ter que já passar para cá. É. Certo? Então, quando a gente fala, a gente começou lá. Aqui, ó. Mas o que importa. Vai lá. Mas o que importa, eu nunca mais terei a ti. Só sei que o meu sonho é junto a ti. Neta Furiga Konani Tsurai Koto da Toa. Aí. Ima Ochita Shizuku wa namida da ne. É isso aí. Eu nunca mais terei a ti. Só sei que o meu sonho é junto a ti. Ó, que bacana! Eu estou aqui com os dois no palco, Joey Hirata e Enzo Zakimi. Boa noite, pessoal. E aí, ó, eu assisti, né, essas cenas. Ó, vocês não pensaram até, lembra muito The Voice, né? O Joey lá, o técnico e tal, né? Dando dicas. E aí? Mas eu não sou tão bonito igual a técnica dele lá do The Voice, que foi a Simone Simaria, né, gente? Sim, sim. Isso eu tenho certeza. E para você, Enzo, ó, você é da nova geração, certo? Você poder participar junto com uma lenda aqui, né, da nossa comunidade, o cantor Joey Hirata, deve até dar um nervosinho, não? Olha, eu confesso que dá sim. É muito gratificante eu poder estar aqui. É, eu fico muito honrado, né, do convite do Festival do Japão. E principalmente também por estar cantando ao lado de um ídolo que eu tenho desde pequenininho, sabe? Eu ia nos festivais, eu via ele cantando, eu falava, nossa, mano, nossa, um dia quero cantar com ele. E por isso eu fico muito feliz por estar aqui e também a quem está assistindo essa live tão incrível. Ó, oh, que bacana, né? Já pensou? Oi. Kendi, olha, eu também, né, o Enzo, essa nova geração que está chegando, né, a gente está acompanhando e a gente fica muito feliz quando vieram com essa ideia, né, gente? Joy, vamos juntar. Né, com essa nova geração fazendo trabalho, gente, eu achei fantástica a ideia e agradecer também o Enzo aí, obrigado aí, né, ter aceitado o convite, ter feito, e também a todo o pessoal do Festival do Japão, né? Opa, com certeza, né? E obrigado pela presença de vocês. E eu percebi lá que no vídeo vocês, o Enzo estava até cantando uma música de sucesso sua, né? Que honra, né? E responsabilidade, não? Verdade, com certeza. Essa música aqui, muita gente já que vem acompanhando nosso trabalho conhece. E hoje cantando aqui, passando o bastão aqui para nova geração e a todos aí, que vários cantores da comunidade que estão fazendo sucesso também. É isso mesmo, ó, que bacana essa nova geração. Então, muito boa sorte, Enzo, né? Arigatô, né? É, vai seguir uma carreira aí promissora e o Joey já tem muita sorte, então vamos assisti-los! Looking
sei que o meu sonho é junto a ti. Hoje o sol já brilhou, brilhou para ti. Hoje a lua está tão linda como eu te vi. Eu te peço, eu suplico, quero você. Eu te falo, eu te digo, amo você. Alô, tô ligando pra saber como você está. Eu tava à toa e por isso eu resolvi ligar, pra contar que sonhei com você. Alô, é tão bom ouvir de novo a sua voz. Apesar da distância que há entre nós, tem uma coisa que eu preciso dizer. Na verdade eu liguei, este sonho inventei pra te ouvir. E pra contar que chorei, e a solidão tava doendo em mim. Oh, ah, eu só menti pra não sofrer. Oh, ah, eu só queria te dizer, tô morrendo de saudade de você. Olha, encontro de geração de Oihirata, Enzo Zakimi, obrigado. Oh, e quem quiser conferir aí, né, acompanhar o Enzo, é só vocês seguirem nas redes sociais. Inclusive, ele lançou o videoclipe com a música Está Tudo Conectado. É isso aí. Isso gente. Aí, pessoal. Valeu. Gente, obrigado, gente. Obrigado a todo mundo que está assistindo aí e a live continua. Opa, boa sorte. Ó, vocês viram que eu tô aqui com uma mangaka, é uma desenhista. Ela é também otaku, né? Otaku, para quem não sabe, é uma pessoa que adora a coisa geek, nerd, né? Tá aqui, ó. É a Larissa Otiai, né? E ela adora, ó, desenhou até o Joe Hirata e o Enzo Zakimi desenhou agorinha. Que bacana, né? Bom, e agora, durante a live toda, ela vai fazer vários desenhos e tal. E eu vou chamar a Cláudia aqui, que está apresentando comigo, né, Cláudia? Porque temos muitas atrações ainda. E a próxima eu achei fantástico. Eu assisti e achei bem bacana, hein? Vamos lá, né? É a JNTO, né? Pois é, o próximo vídeo, né, para quem sonha, na verdade, em viajar pro Japão, o próximo vídeo é realmente uma verdadeira inspiração, viu? A Organização Nacional do Turismo Japonês, a JNTO, compartilha agora conosco uma viagem virtual pelas 8 regiões do país. Um vídeo exclusivo produzido pro Festival do Japão, com os destaques do que há de melhor no país. A JNTO é um órgão do governo japonês envolvido em uma ampla variedade de atividades para incentivar turistas a visitarem ao Japão,
quem frequenta também o festival já deve ter visto o stand deles por lá, né? No site e nas redes sociais da JNTO tem muito mais informações para você. Então acesse as redes sociais. Tem o site aqui, japan.travel/pt/br, ou então sigam no Instagram, @visitejapanbr, e também no Facebook, Descubra o Japão. Vamos conferir então? O Japão é um país formado por 47 províncias, que são divididas em 8 regiões diferentes, conforme o clima, características geográficas, cultura, culinária e dialetos. A Organização Nacional do Turismo Japonês, JNTO, incentiva o mundo a descobrir o Japão. Que tal darmos uma volta juntos pelos destaques das grandes regiões japonesas? Hokkaido, mais ao norte do Japão, possui vastos campos de flores em seus parques, como o Parque Nacional de Kushiro. A costa litorânea de Shiretoku pode ser apreciada em um belo passeio de barco. No mercado Nijô, aproveite a oferta de peixes e frutos do mar frescos com pratos feitos na hora. Mais abaixo, em Tohoku, o destaque são as cerejeiras, que oferecem lindas frutas com sabor especial. Esta é também a região do famoso templo Yamadera e do onsen Ginzan. Para um cenário mais cosmopolita, mas com contato da natureza, Kantō é ideal. Aqui está localizada a cidade de Tóquio, com suas ruas cheias de surpresas e também paisagens lindas como o Parque das Cerejeiras em Flor. Já quem busca mais espiritualidade poderá conhecer uma das 3 maiores estátuas de Buda no mundo, que fica em Ibaraki. Em Hokuriko Shinetsu, os terraços de arroz de Niigata são uma atração de tirar o fôlego, assim como as tulipas em Toyama, na galeria Tonami Tulip. Tokai é a região mais rural do Japão. Cheia de encantos, possui delícias, como as ostras de Mie. E em Shizuoka, o destaque são as tradicionais bonecas Hina. Os contrastes de Kansai misturam tradição e aventura. Conheça o Castelo de Osaka ou a rica culinária de Kyoto. E se quiser aventuras, experimente o rafting de Wakayama. A região de Chugoku é pouco explorada pelos visitantes, mas é um prato cheio de experiências. Com clima mais quente, os passeios ao ar livre são ótimos na ilha de Tsunoshima, em Yamaguchi, ou no Parque da Paz, em Hiroshima. E se você for fã de frutos do mar, siga na parte litorânea em Totori e prove deliciosos camarões. Já Shikoku se destaca pela cultura e riquezas naturais, com grandes festivais e incríveis termas. Aprecie a dança Awaodori na cidade de Tokushima, faça passeios pelo jardim inspirado em Monet, em Koshi, ou passe um tempo relaxante no Onsendogo, em Ehime. O sul do Japão é a parte mais quente do país, e onde estão as regiões de Okinawa e Kyushu. Em Fukuoka, agende um incrível passeio de barco. Em Kumamoto, divirta-se com o mascote na Praça Kumamon. E em Kagoshima, prove o delicioso peixe frito. Okinawa tem a cultura mais singular do Japão e um clima subtropical maravilhoso. Aproveite as praias de Okinawa para mergulhar e, para se envolver nas tradições, faça um passeio pelas ruínas do castelo de Katsuren. Quando tudo estiver seguro novamente, o Japão espera por todos! Oi, pessoal do Festival do Japão, meu nome é Akemi Noh, eu sou criadora de conteúdos e hoje nessa live vou apresentar para vocês algumas novidades tecnológicas do Japão. Então vamos lá?
E uma das novidades que eu queria trazer para vocês são esses corpos biônicos que o Japão está desenvolvendo. A gente sabe que no Japão o número de idosos vem crescendo cada vez mais. E com o passar dos anos, a gente sabe que a nossa capacidade motora vai diminuindo mesmo. Então esses corpos biônicos, eles conectam no nosso sistema nervoso e fazem com que a gente consiga se movimentar novamente. Então ele vai ajudar não só as pessoas idosas, mas também pessoas que têm alguma dificuldade motora e também aquelas que perderam totalmente o movimento de algum membro. Eu achei essa novidade incrível. E vocês? E obrigada, Kemi Noe. Lembrando que a Kemi volta na programação com mais curiosidades tecnológicas. Valeu! Pois é, e retomando então as nossas apresentações musicais, a gente vai assistir agora uma apresentação dele, que é um grande músico e também professor de shamisen. No palco da live do Festival do Japão, Yuzo Akahori. Thank you.
fantástica apresentação do Yuza Kahori, né? Olha que bacana! É, gente, agora temos aqui a Larissa, né, que tá fazendo seus desenhos e tal. Estamos falando para essa câmera aqui agora. Ó, que legal! Ela já desenhou o Yuza Kahori, que estava se apresentando aqui. Legal, hein, gente? Bacana! Bom, e agora vamos chamar uma área que o pessoal adora, né? Conferir mais um vídeo, né, para nós relembrarmos, então, o Festival do Japão presencial. A Área da Criança do Festival do Japão tem como objetivo plantar a sementinha da curiosidade sobre a cultura japonesa na garotada que visita o evento. No local, os pequenos encontram atividades como workshops de origami, cerâmica, reciclados, soroban, campeonato de hashi, atividades escoteiras, cozinha japonesa, além de contação de histórias. Tudo gratuitamente! Todas essas ações são feitas junto aos pais ou responsáveis. Assim, os adultos podem ajudar as crianças a descobrirem mais sobre a cultura nipônica. Legal, né? E para quem já conhece a Área da Criança, muito obrigado pela sua visita. E quem ainda não conhece, será um prazer recebê-lo no ano que vem. Fala, pessoal do Festival do Japão, aqui é o Ricardo Cruz, eu sou cantor e espero que todo mundo esteja curtindo bastante o Festival do Japão, dessa vez um formato online. Olha só, me pediram para mostrar um objeto muito importante para mim, que eu tenho há muito tempo, e eu escolhi esse livro aqui sobre a história dos Super Sentai, que é uma franquia do Tokusatsu que mudou minha vida, eu vejo desde criança e me fez querer aprender japonês e me aproximou muito da cultura japonesa. É isso aí, curtam bastante o evento. E até a próxima. Valeu, Jané! Este é o ar criado pela Daikin. Queremos oferecer um ar mais limpo, mais saudável e mais confortável para todos os espaços. Um ar que seja ideal para o tamanho e a finalidade de cada ambiente. Com nossa paixão e tecnologia. Perfecting the air. Daikin. Deixa eu aproveitar aqui e agradecer aos nossos patrocinadores. Vamos dar uma olhada aqui no nosso telão. Queria agradecer a Kikoman, a Daikin também, a Sakura, Hirota, Shiseido e Komatsu. Muito obrigada pelo apoio de todos vocês. Ó, que bacana, né? Eu tava vendo aí o telão. Falei até, nossa, que joia, né? Muito obrigado, patrocinadores. E agora, queria também agradecer ao Ricardo Cruz, né? Que mostrou pra gente um pouquinho do Japão que ele tem na casa dele. E conforme você acompanhou nas redes sociais, tinha uma surpresa, né? Do nosso querido Maurício de Souza. Vocês vão acompanhar agora. E é um conteúdo exclusivo preparado pela Maurício de Souza Produções que a gente vai conferir agora. Vamos ver! Olá, pessoal! Que bom que vocês estão aqui! Ainda vamos continuar sem abraço, sem beijinho, sem aperto de mão. Mas logo, logo, isso passa. Enquanto isso, quero mostrar a surpresa que eu e muitas pessoas preparamos especialmente para vocês. Vamos assistir? Tudo bem? Uhum. Me diz uma coisa. Você gosta de ouvir histórias? Ah, eu adoro! Adoro! Ah, e o pessoal que está nos assistindo também! E tenho certeza que eles vão adorar essa que vamos contar agora. Ah, eu também acho. Até porque ela aconteceu de verdade, né? Sim! E essa história mostra o exemplo do que é possível conquistarmos quando nos unimos e entendemos os valores dos laços de amizade. É, e como esses laços puderam influenciar o caminho de dois países. Tudo começou... há muito. E muito tempo atrás. Opa, peraí. Aí foi demais. É, nem tanto tempo assim, né?
mas já faz mais de 100 anos. E foi algo que aconteceu entre duas grandes nações, Brasil e Japão, que tem culturas bem diferentes. É verdade, mas apesar de tantas diferenças, os valores de amizade puderam unir suas culturas para conviverem em grande harmonia. Peraí, como assim se unir? O Brasil e o Japão ficam cada um de um lado do planeta. E daí, Cebolinha? Você nunca ouviu falar que os opostos se atraem? É, mas toda relação tem seus altos e baixos. Baixo é com ela. Então, foi assim. Em 1908, os primeiros imigrantes japoneses vieram para o Brasil a bordo do navio Kasatomaru. Poxa, faz tanto tempo, hein? Será que a minha avó já era nascida? Shhh, Cebolinha, não interrompe a história. Ah, desculpa. Voltando, já os brasileiros começaram a ir para o Japão nos anos 90. Agora, imaginem comigo, e vamos viajar naquela época. No início do século 20, o Japão enfrentava muitos problemas. E o Brasil dos anos 90 também, né? Exatamente. Pois é. E era por isso mesmo que famílias dos dois países procuravam por oportunidades em outros lugares. E uma mesma força os levou sempre adiante. Aham. A esperança. E lá foram eles. Com um século de diferença, mas movidos pelos mesmos sonhos. Ah, que demora! Um dia inteiro de voo! Ah, tá reclamando de quê? Pra nós foram 52 dias de viagem. E começa o trabalho. O Brasil do início do século 20 precisava de mão de obra para a lavoura de café. E o Japão, dos anos 90, precisava de mão de obra nas indústrias. Claro, as condições de trabalho não eram as ideais. Ai, vamos nessa. No futuro vai melhorar. É, viver tão longe de casa não é fácil, não. O trabalho é mais difícil, a língua é diferente. Comprei atum pra pizza. Ixi, isso é comida de gato. Mas, mesmo assim, japoneses e brasileiros superaram as dificuldades e buscaram seus sonhos com muita perseverança. Com o tempo, os japoneses no Brasil se organizaram em comunidades e começaram a produzir as coisas do Japão que sentiam falta. Sushi! Gohan! Shoyu! Os brasileiros no Japão fizeram parecido. Se organizaram em comunidades e importaram produtos brasileiros. Feijoada! Suco de maracujá! Paçoca! O que foi? Eu tava com saudade de paçoca. Ah, estamos esquecendo de falar das Nihongogaku. Quê? Nihongogaku. As escolas que os japoneses abriram no Brasil para seus filhos estudarem com os mesmos métodos do Japão. Ah, é mesmo? Assim, japoneses e brasileiros foram levando elementos de suas culturas para suas novas pátrias, com bastante orgulho. Mas nem todo mundo ia para ficar. No começo, os japoneses vieram para o Brasil para ganharem dinheiro e voltarem para o Japão. É, mas nem sempre as coisas acontecem como a gente planeja. E veio então a Segunda Guerra e ninguém mais podia sair do Brasil. Mas nada abalou essas famílias. E foi assim, com esperança, perseverança e orgulho, que os imigrantes japoneses resolveram se dedicar à sua nova pátria. Eu fico! Mas e os brasileiros que foram para o Japão nos anos 90? Bem, a maioria tinha ido para empregos temporários, então acabavam voltando para o Brasil. Eu vou! Eu não. Mas eu volto. E rapidinho vinham de novo para o Japão para outros trabalhos. É, foi bem assim mesmo. Mas agora cada vez mais brasileiros resolveram ficar no Japão. Isto, e cidades como Hamamatsu, Nagoya e Oizumi foram as que mais receberam brasileiros. No Brasil aconteceu o mesmo. E o país até hoje é uma das maiores comunidades japonesas no mundo, fora do Japão. É. Mas no início dos anos 2000, a perseverança dos brasileiros foi colocada à prova. Eu fico. Primeiro, foi a crise financeira mundial em 2008. Eu fico. Depois, um grande terremoto atingiu o país. Eu fico. Sem contar naquele monstro gigante com Deus. Isso, não, peraí. Não teve monstro nenhum, não. Eu fico.
Em 2011, teve outro terremoto. Só que dessa vez, em Tohoku. E os brasileiros não ficaram de braços cruzados, não. Vários deles foram até as regiões afetadas e prestaram ajuda. Vocês fazem parte da nossa sociedade. Arigato. Eu que agradeço, filho. Ah, pessoal, viram só? Depois de tanta luta, assim como os japoneses no Brasil, no Japão, muitos brasileiros ficaram, estudaram e se qualificaram para terem a oportunidade de um futuro melhor. Alguns chegaram até a abrir suas próprias empresas, gerando emprego para outros brasileiros, japoneses e estrangeiros. Ah, bem lembrado! É. E assim, agarrando as oportunidades, os japoneses de ontem e seus descendentes de hoje compartilham de mais uma expressão em comum. Vamos em frente! Calma, arimashou! Hoje, existem centros de apoio aos trabalhadores que vão ao Japão com informações sobre legislação, oferta de empregos e muito mais. E isso dá mais segurança e qualidade de vida para todos. Viram só, amigos? Brasil e Japão já têm laços de amizade há muitas décadas. E sabe o que isso significa, né? Sei. Aham. Que a gente tá ficando cada dia mais velho, né? Não! Essa história nos ensina que mesmo com tantas diferenças, quando os povos se unem em torno de seus valores mais profundos, suas virtudes tornam-se mais evidentes. Ah, isso é verdade. E assim, eles descobrem suas afinidades, unindo as culturas, as nações e gerando mais e mais oportunidades para todos. We'll be right back.
Ai, que fofa essa animação, né? Quem é que não curte as obras de Maurício de Souza, né? Muito lindo mesmo. E pra gente reforçar ainda mais esses laços de amizade entre Brasil e Japão, que tá completando quantos anos mesmo, Kendi? Opa, tá comemorando 30 anos da comunidade brasileira no Japão. E por causa da pandemia, infelizmente, as comemorações foram bem tímidas, né? Eu tava assistindo o vídeo, eu vi vários amigos, empresários que apareceram, então eu queria aproveitar, mandar um grande abraço a eles e também os parabéns e um grande abraço a toda a comunidade brasileira que está aí nos assistindo no Japão. Manda mensagem no chat, hein, pessoal? E também, vocês assistiram lá a trilha sonora e tal, vocês reconheceram as vozes? Tá a voz aí do cantor Joey Hirata e também do Ricardo Cruz. Além deles que estão aqui na live, né, também o Julinho Bogajo, que está aqui com a gente, que fez parte do arranjo instrumental. Então, parabéns a todos e obrigado, Maurício de Souza Produções. É, e agora vem a atração, hein, Clau? Pois é, e agora a gente vai apresentar uma cantora japonesa, a Yoshimi Katayama, que vai cantar um chorinho brasileiro numa velocidade final surpreendente. Confere aí. Olá, pessoa do Festival do Japão! Tudo bem com vocês? Meu nome é Yoshimi Katayama. Sou japonesa e moro na província de Guma. Eu já estive 4 vezes no Brasil. Nas 2 primeiras vezes, fui para o Rio de Janeiro encontrar com Ademir de Fonseca, a rainha do chorinho brasileiro. Nas outras 2 vezes, fui para São Paulo fazer shows, né? Hoje vou cantar para vocês uma música de chorinho que eu gosto muito, ok? Teco, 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 teco na bola de gude era o meu viver. Quando criança no meio da garotada com essa coma do lado, só jogava pra valer. Não fazia roupa de boneca, nem tampouco comidinha, com os caras tudo meio barro que era natural. Subi um poste, soltava papagaio, até meus 14 anos era ente meu mal. Teco, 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 teco na bola de gude era o meu viver. Quando criança no meio da garotada com essa cola do lado, só jogava pra valer. Não fazia roupa de boneca, nem tampouco comidinha, com os caras tudo meio barro que era natural. Subi um poste, soltava papagaio, até meus 14 anos era ente meu mal. Com uma mania de garota folgazenta, eu acho que passava encontrava o fã. Quando a minha festa na capela do lugar, era a primeira a ser chamada para ir cantar. Assim me vendo, meu nome sem nada, tudo e cantei todo nada, que nunca me viu. E hoje minha grande alegria, canta com cortesia para o povo do Brasil. Era a primeira a ser chamada para ir cantar. Assim vivendo meu nome ser falado, tudo e canto e todo lado, tempo que nunca me viu. E hoje minha grande alegria, canta com poesia para o povo do Brasil. Teco, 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 teco na bola de gude era o meu viver. Quando criança no meio da garotada, com a sacola do lado, só jogava pra valer. Não fazia roupa de boneca, nem tampouco comidinha, com os farandos do meu barro que era natural. Subi um ponte, só tava papagaio, até minhas 14 anos era este o meu mal. Teco, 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 teco na bola de gude era o meu viver. Quando criança no meio da garotada, com a sacola do lado, só jogava pra valer. Não fazia roupa de boneca, nem tampouco comidinha, com os farandos do meu barro que era natural. Subi um ponte, só tava papagaio, até minhas 14 anos era este o meu mal. Esta foi a música Teco Teco. Espero que vocês tenham gostado. Adorei cantar um pouquinho pra vocês. Até a próxima. Tchau, tchau! Nossa, vocês viram isso? Olha como ela canta super rápido o chorinho. Eu fiquei tentando cantar aqui. Não consegui. Mas vamos ver se ela, como ela se sai num trava-línguas em português. Vamos ver aí, Yoshimi! Um milhão mil limões, um milhão de limões. Um
limão mil limões. Um limão mil limões. Um leão. Em japonês não tem leão. Um limão mil limões. Um milhão de limões. Limões. Não acredito. Não? Um limão mil limões. Um milhão de limões. Ai, não dá. Um limão mil limões. Um milhão de limões. Ai, consegui, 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 consegui. Eu sabia, não sabia que eu sabia. Assim? Ok, assim? Consegui? Aê? Agora é a minha vez. Quero ver vocês falarem este trava-língua em japonês, ok? Kono takegaki ni take tatekaketa no wa take tatekaketa kara take tatekaketa no desu. Mas aí já é sacanagem, né? Vocês entenderam alguma coisa? Dá pra pegar alguma coisa desse trava-línguas em japonês? Ó, eu vou só traduzir pra vocês entenderem o que ela tá falando, né? Claro que o significado é um pouco assim, pode estar até um pouquinho diferente, mas é um trava-línguas, né? O importante é essa coisa da fonética. Então, ó, o significado do trava-línguas que ela falou é: a razão pela qual eu apoiei este bambu contra esta cerca de bambu é porque eu queria apoiar o bambu sobre ele, então eu apoiei. Tradução, é a tecla SAP. E agora vamos ver, né? Ó, ela provou que é boa. E você aí de casa? Será que você consegue? Então a gente vai pôr aqui no nosso telão para que você tente aí em casa. Vamos ver, ó. Olha aí, ó. Kono takeka kono takega kini takekata. Eu não consigo. Mas ó, eu sei quem consegue. Vamos falar com o nosso músico Julinho Bogacho! Vamos lá, Julinho! Entendi, que difícil. Vamos lá! Kono tegaki naki take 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 noa take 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 kara take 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 desu. Cheguei mais ou menos. O Lilo acho que consegue, viu? Consegue, Lilo? O Lilo acho que consegue. Vai, Lilo! Tenta aí, vamos lá! Kono tegaki naki take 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 take. Ah, mas tudo bem, volta aqui que eu sei quem consegue, galera. Ó, quem consegue? Opa, eu até aproximei da câmera, eu ia aqui, mas ó, Cláudia consegue. Vamos lá, Cláudia. Ó, tá não, fácil, Julinho, tá fácil, galera. Você aí em casa, ó, então vou ficar mais longe aqui pra que vocês possam ler. Vai, Cláudia. Kono takegaki ni taketa te kaketa no ta. Bom. O meu problema é que eu dou muita risada, aí eu perco todo o raciocínio. Mas não importa, eu vou falar aí pra vocês, né? Tentem em casa, se vocês conseguirem, parabéns! É isso mesmo! Bom, mas ó, obrigado Yoshimi Katayama pela participação. Domo arigatou gozaimashita. Se bem que ela fala tão bem português que já me entendeu, né? E agora, hein? Que temos, Cláudia? Muito bem, temos agora então um quadro muito especial aqui na live do Festival do Japão, que é o Kendama, o antigo ainda atual. E para participar desse quadro, a gente vai convidar aqui ao palco o Mauri, o Arthur, a Josiele e o Matheus. É isso? Opa, pode subir aqui no palco, vamos, o pessoal chegando. Tá tímido. Sabe por quê? Eles manjam muito de Kendama. Kendamais, né? O pessoal, olha, já até trouxeram pra gente aqui. Ai, meu Deus. Kendamais. Ó, porque o pessoal fala Kendama, né? No Japão se fala Kendama. Aí pra fixar mais a pronúncia, a gente falou Kendamais, Kendamais. E aí, você manja disso? Eu nunca tentei, eu já vi muitas pessoas, mas vamos ver, ó. Essa galera manja muito. Vocês vão demonstrar? Olha aí, ó. Caramba. Vamos pegar até uns closes aí dessa galerinha fazendo as performances aí, né? Depois eu tô, você acha. Eu tô reparando.
reparando que o pessoal não tem nenhum descendente de japoneses, né? É, isso mesmo, né? Isso que é bacana, né? Completamente difundida aí pros brasileiros, muito bacana. É, e tá fazendo muito sucesso, né? Já existe há séculos e o pessoal pratica e tá sendo difundida aí pelo mundo todo. Tem campeonatos mundiais. Cadê o microfone? Eu vou até bater um papo com ele. Tá aí? Vamos lá. Vamos lá, bater um papo com ele. Vou falar com o Mauri. E aí, beleza? É, esse é o microfone. Eu vou até pedir para a Cláudia segurar, porque senão é difícil. Não, você segura o microfone. Beleza. E... beleza, pessoal. Boa noite. Somos os Kendamas Players brasileiros. Ó, que bacana. Se você não falasse que era brasileiro, eu ia achar que vocês eram da onde, hein? Mas é isso aí. Exatamente. Ó, mas vamos lá. A Cláudia tem até umas perguntinhas aí, enquanto o pessoal tá demonstrando, né? Pois é. É, ó, eu aqui falando com esse microfone aqui. Você também tá falando com o microfone. Ó, dá um close, ó. Pior que dá vontade de falar. Pessoal. Olha, é isso aí, pessoal. Funciona, tá vendo? Funciona. Tá funcionando? Pra gente funciona. Pois é. É que ele não sabe falar aqui. A única coisa é que ele sabe fazer aquele esquema lá, ó. Vixe. E você, inclusive, não sabe, né? Eu manjo. É que eu não posso fazer melhor que eles, senão pega mal. É. Né? Pode mandar pro Big Cup, que é o maior copo. Big Cup é pra você tentar e colocar a bolinha em cima do isso, coisa. São as manobras mais básicas pra iniciantes. E temos o copo pequeno, que é o copo de baixo, e temos o copo base, que é o Base Cup. As palavras são mais em inglês porque o Kendama se difundiu em todos os países, praticamente da Europa, dos Estados Unidos e da Ásia. Chegou em 2015 através do pioneiro Maurício Santana. E aí, através do Maurício Santana, eu, o Arthur, a Josiele e o Matheus começamos a praticar e assim foi disseminando. Bacana, tem um abraço pro Maurício aí. E a perguntinha para ele, enquanto eu vou tentando aqui, gente. Ó, tentem... não tentem em casa, é muito perigoso. Vai que acerta a tua cabeça, né? Tipo aquele esquema lá. Corre o risco, né? Você tem que parar a bolinha. É tá. Que você tá com a mão ocupada. Ó, e se a bola faz assim, ó? Né? Um perigo. Isso. Não tentem em casa. Vamos lá. Ô, Mauri, deixa eu te perguntar parar, uma só coisa. Uma dica. Eu posso fazer um desafio com você? Ó, ele vai dar você? Dica. Ó. Ah, você tá de chama costas, fica de frente. A bola chama o Tama. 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 Spike... pra cima, que é a ponta. Eu vou girar aqui o tamar, a bola, e você vai tentar colocar no spike, o orifício no spike, na ponta. Ah, isso é fácil, vamos meu. Lá. Eu faço todo let's dia. Let's go. Todo dia, vamos lá, let's go. É que você não parou a mão, mais uma vez. É, não parei, mas ó. Com licença. Eu acho que não vale a pena esperar situação. Eu conseguir. Uou, quase. Não, mais um último. Tudo bem, eu vou deixar a Cláudia fazer, Cláudia, que é melhor. Lá. Mas faz uma perguntinha lá que você tinha aí pra perguntar pra ele. Eu queria saber se existe campeonato de Kendama no Brasil. Existe sim, todos os anos. Tem o campeonato brasileiro de Kendama, que fica no que acontece no SESI Osasco, todos os anos. E, inclusive, esse ano não teve por causa da pandemia, mas iria acontecer no mês de novembro, que é agora. Novembro. Ó, eu ia fazer assim, ó, eu tava tipo quase nossa, caindo, eu vou ficar longe. Cuidado. Eu vou levar uma bolada na cabeça. É. Cuidado. Não, não, gente. Lá, ó. Não, meu. É melhor você puxar assim, ó. Quase, você quase. Tem que parar. Kendama. É, eu sempre paro, mas hoje eu não tava muito afim. Dá uma ajudinha. Não, é muito difícil. Ó, tem mais pergunta pra ele, porque eu tô curioso, mas você que sabe perguntar. Eu tô aqui, é no Kendama, né? Ele falou quase, aqui, ó. Quase. Calma, Kendi, aqui é concentração total. Aqui, Utama, você tem que jogar e deixar o Kendama parado. Boa! Para a mão, deixa ela parada, deixa ela cair, Kendi. Ah, que pena. Ó, verdade, o tempo já acabou. Meu negócio foi... mas eu nem consegui, mas vou ficar treinando em casa, com certo? Certeza. Então quem quiser praticar, é só procurar vocês, certo? Sim, com certeza. Temos as redes sociais aí, Instagram e YouTube. Valeu, obrigadão. Perdi até o roteiro. Eu também, tô até perdido aqui. Eita. Mas o importante é que eu consegui errar todas. Mas tudo bem, vamos lá. Vamos continuando a programação, queria dar um abração aí a todos os Kendama Players e eles já vão se retirar do palco. Então quem tá em casa bate palma! Obrigado! Ó, oh,
pode levar o seu quem da má, devolve meu microfone, né? Cláudia, o que mais temos agora? Eu vou deixar até o meu microfone aqui, ó. Ele até suou um pouquinho, né? Eu suei bastante. Menino, e agora? Menino, bom, a live, né, assim como o Festival do Japão presencial, é desenvolvida aí com a ajuda de muitos voluntários. Por isso, nós preparamos com muito carinho um vídeo em homenagem a todos eles. Confere aí. O Festival do Japão não tem fins lucrativos e mobiliza mais de 15 mil voluntários. Nos dias de evento, cerca de 1.500 voluntários atuam em diversas áreas. Sem os vermelhinhos, como são conhecidos, o Festival do Japão não existiria. Parabéns a vocês, voluntários, que de alguma forma colaboram e tornam possível a realização desse mega evento. Muito obrigado a todos os voluntários e um agradecimento especial e eterno a duas voluntárias que atuaram com dedicação durante muitos anos no festival e que partiram em 2020. Obrigado, Lumi Toyoda, presidente do Aichiken Jinkai e especialista e consultora de etiqueta japonesa. E obrigado, Áurea Shinto, coordenadora do setor de caravanas desde 2006. Olá pessoal do Festival do Japão, meu nome é Takashi, sou professor de Língua e Cultura Japonesa na 123 Japonês. Hoje eu vim falar sobre as tecnologias do Japão. Vamos falar sobre robôs. O Japão desde sempre levou muito a sério a questão dos robôs, tanto é que hoje em dia tem mais de 250 mil robôs trabalhando nas indústrias japonesas, e a tendência disso é só crescer. Inclusive, os robôs estão chegando na área de serviços. Por exemplo, uma novidade que está por vir é o robô garçom, que está para suprir a falta de mão de obra na área de alimentação e, além disso, vai contribuir, né, para a questão do distanciamento social que é exigido por conta da pandemia do coronavírus. Mas sabia que no Japão existiam robôs que serviam chá há 200 anos atrás? Karakuri são bonecos autômatos que foram produzidos para teatro, para festivais ou até como uma novidade para se ter em casa. Eles faziam movimentos super complexos para a época. Imagina, 200, 300 anos atrás, eles conseguiam, como falei, servir o chá ou até mesmo atirar uma flecha e acertar o alvo. Incrível, né? Espero que tenham gostado da curiosidade. Até logo! Queria agradecer então ao Takashi Yamanishi, né? E não esquecendo que ele volta logo mais aí na programação dessa live com outras curiosidades sobre as tecnologias do Japão, tá bom? E ó, logo mais a gente vai ter também uma atração tradicional da cultura japonesa que não poderia faltar aqui no nosso evento, né? É o Yosakoi, que vai contar com a participação aí dos grupos Yosakoi Chinsan e Ryokochi Yosakoi. Não sai daí, hein? E agora, na sequência, a gente vai conferir o discurso de autoridades, né? Vem aí o senhor Kamon e Izumi, que é o presidente da Associação Nacional de Governadores das Províncias e também governador da província de Tokushima. Minasama, konbanwa. Zenkoku Chijikaichou, Tokushima-ken Chiji no Izumi Kamon de gozaimasu. 本日は2020年日本祭りライブ開催をされますこと47都道府県知事を代表して心からお喜びを申し上げたいと存じます。市川会長さんをはじめブラジル日本都道府県人会連合会の皆様方には日頃から日本とブラジルの架け橋としてご尽力をいただいておりますこと
この場をお借りしまして熱くお礼申し上げたいと思います。本当にありがとうございます。徳島の夏を彩る阿波踊り、ブラジル徳島県人会の皆様方を中心に結成をされたレプレーザー連、何度もその素晴らしい踊りを展開をいただいております。今回の日本祭りライブ、若い皆さん方が企画から運営までを手掛けられた、まさに日本文化が次世代へと受け継がれた、若い皆様方のみずみずしい豊かな感性が日系社会に息づく、大変素晴らしいことと心からご期待を申し上げたいと思います。結びとなりますが、ブラジル日本都道府県人会連合会の今後ますますのご飛躍と日本祭りライブの大成功、心からお祈りを申し上げまして私のご挨拶とさせていただきます。本日は誠におめでとうございます。Oi pessoal do Festival do Japão, eu sou a Tami. Eu sou o Thiago Bom Tempo. E nós somos do grupo Ryokochi Yosakoi. Mas o que é o Yosakoi Bom Tempo? O Yosakoi é uma dança típica da província de Kochi. Foi a partir do Yosakoi que surgiram outras danças como o Yosakoi Soran, da província de Hokkaido. E o Ryokochi Yosakoi, grupo de São Paulo formado em 2017, é o único grupo de Yosakoi do Brasil. Em 2018, nós fomos nomeados embaixadores do Yosakoi no Brasil pelo governo da província de Kochi. Yay! E hoje vamos mostrar para vocês Yosakoi através do Grupo San do Japão. É o grupo da nossa amiga Shizuka. Ela veio para o Brasil como voluntária da JICA e ajudou a formar o nosso grupo. Oi, Shizuka! Oi, pessoal do San! Oi, bom tempo, Tami! Olá, pessoal da Festival do Japão! Yay! Que saudades! O meu nome é Shizuka e este é Zen, líder do Grupo do San. Yosakoi. Olá, Brasil! Muito prazer! Yay! Tokyo Yosakoi Team San と申します。太陽のように光り輝くチーム、一人一人が 色鮮やかに輝く、そういったチームを目指して活動しております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。せーの、バモラー！
som de Yosakoi do Grupo San para vocês! Gostaram? Gostaram! Obrigado, Brasil! Tchau, tchau! Ó, oh, que bacana! Obrigado, Ryokochi Yosakoi, e também ao Grupo San. Inclusive a Larissa que tá aqui desenhando, né? A nossa desenhista mangaka, tá lá. Até fez um desenho em homenagem a eles, né? Ó, oh, aquele mascotinho lá é o mascotinho do Ryokochi Yosakoi. Que bacana, então, obrigado. Bom, chegou o momento mais esperado. Momento mais esperado, gente. Vem aí! O show do sumô. Uau! Esse momento é bem esperado. Por quê? Porque temos um participante que eu vou apresentar daqui a pouquinho e ele está concorrendo a uma viagem ao Japão. Por quê? Porque ele é fã de sumô e também fã do lutador de sumô, Ricardo Sugano, que está atuando lá no Japão. Então o sonho dele é poder encontrar o Ricardo Sugano, que é ídolo dele, e também poder assistir a uma luta e outras coisas mais, porque o Japão é maravilhoso, né, gente? E quem sabe, né, vai que ele ganha. Ó, e para quem não sabe, o Ricardo Sugano é conhecido no Japão também como Kaisei Ichiro e vem lutando há muitos anos nas categorias de elite do sumô profissional. É isso aí, gente. Ó, muito bem. Então, todos preparados? Vamos conhecer o nosso participante, é o Hiroki! Olha aí, Hiroki! Boa noite, Kenji! Tudo tá bom? Nervoso? Oh, tremendo aqui, mas... Tá tremendo, gente! Ó, o Hiroki, ó, eu vou explicar. Bem-vindo, Hiroki! Você tá emocionado, deve estar nervosíssimo, né? Ó, pra vocês que estão assistindo aí em casa, só para entender um pouquinho, né? O Hiroki só está participando do programa porque ele foi o único de uma seletiva de 100 pessoas que não desistiu e venceu a primeira fase, né? Que é o desafio de viver a rotina de um sumotor e profissional por alguns meses. Parabéns! Nossa, você está bem diferente, hein, Hiroki? Pouquinho, né? Pandemia, né? Pandemia. Você está bem forte. Parabéns, mas é isso aí, eu acho que você se dedicou bastante e por isso chegou a essa fase final, gente. Agora vem essa fase final, mas vamos conferir como foi essa rotina, porque ó, para quem conhece o sumô, sabe que não é nada fácil. Vamos conferir aí? Ó. A rotina de um sumotor e profissional não é nada fácil. O nosso participante Hiroki teve que acordar às 5 horas da manhã todos os dias. Sem nem tomar café da manhã, ele já começava o dia treinando, cerca de 3 a 4 horas por dia. E não deve ter sido nada fácil, já que ele precisava repetir várias vezes os movimentos que eram ensinados. Mas, apesar de todas as dificuldades e do corpo dolorido, o nosso participante foi melhorando cada vez mais o seu nível de concentração e disciplina nos treinos. Como os sumotores profissionais costumam preparar o próprio almoço, o Hiroki também acabava cozinhando e passou a comer muito mais do que estava acostumado para conseguir repor as energias. Todos os dias, ele tinha que dormir depois do almoço para conseguir ganhar mais peso. E nos finais da tarde, usar o tempo livre para estudar mais sobre sumô. A limpeza do dojo também era algo constante no dia a dia, com o objetivo de mostrar a importância e o respeito que todo sumotor e profissional deve ter com o ambiente em que vive. É, gente, você aí em casa
pode torcer bastante para que ele consiga realizar esse sonho. Ó, e eu vi que muita gente está mandando mensagem no chat. Eu vi gente do Japão, né, de Kaonagawa, o Márcio mandou. Tem outras pessoas também, tem gente de Marília, de outras cidades. Depois eu vou até comentar aqui. Mas agora o que interessa é se o Hiroki vai ganhar, né? E, ó, e sim, o Hiroki precisa responder corretamente 5 perguntas. Não pode errar nenhuma. E se ele ganhar, acertar todas, vai ganhar uma viagem ao Japão para conhecer o seu ídolo Ricardo Sugano e também assistir a uma luta de sumô profissional. Ele vai ganhar até um ingresso, hein, Hiroki? Olha aí que da hora! Bom, e o Hiroki não vai ganhar sozinho. A primeira pergunta, eu vou até aproveitar para agradecer os patrocinadores, eles mandaram alguns brindes. E nessa primeira pergunta, se você que está assistindo, mandar uma mensagem no chat, né, aí no YouTube, o primeiro que responder corretamente vai ganhar esse brinde aí, valendo para Grande São Paulo, tá, pessoal? Porque o vencedor vai ter que retirar esses brindes aí. E o primeiro é esse brinde da Sakura, obrigado, nossa patrocinadora. É isso aí. Então, você aí de casa, manda no chat a resposta correta, ok? Então, o Hiroki, preparado, Hiroki? Preparadíssimo. Agora o Hiroki vai responder. Vamos ver se ele vai acertar. E vem agora a primeira pergunta. Um somotori profissional deve ter como preocupação principal aumentar a gordura de seu corpo e por isso deve procurar ingerir apenas alimentos ricos em carboidratos. Verdadeiro ou falso? O que você acha em casa aí? Olha a música de suspense. Verdadeiro ou falso? Não é fácil, muita gente se confunde. Vamos ver se o Hiroki sabe ou não. Olha a cara de tensão dele. Será que o Hiroki sabe? Hiroki, será que você já sabe? Entendi, eu tô na dúvida. Falou carboidrato só, eu acho que é falso. Tem certeza? Tenho, é falso. Então vamos ver se a resposta dele está certa ou não. Gostei da música de suspense, valeu Julinho Bogajo. Então vamos lá. A resposta está correta! Uhul! Parabéns! Olha aí! Bom, Hiroki já acertou essa primeira pergunta. E agora vamos à nossa segunda pergunta. Você está achando fácil ou difícil? Por enquanto tá fácil, vai. Bom. Opa! Mas antes disso, a gente vai explicar um pouquinho o que você respondeu, né? Porque muita gente quer saber. Por quê? Então, vamos verificar aí. Ó, gente, vocês vão saber. Um sumotori não deve ingerir apenas alimentos ricos em carboidratos. A dieta de um sumotori deve ser sempre saudável, balanceada e rica em proteínas para ajudar na recuperação do corpo após os treinos e na formação e manutenção dos músculos. O prato mais famoso entre os praticantes de sumô é o Chankonabe, um ensopado de baixo teor calórico, rico em proteínas e outros nutrientes, sendo servido juntamente com uma grande quantidade de arroz, o que faz a refeição do sumotori ser aproximadamente 3 vezes mais calórica que a de uma pessoa com alimentação comum. É isso aí, né, Hiroki? Você checou, tá tudo certo, era isso mesmo que você imaginava. E agora vamos à nossa segunda pergunta. Ele está concorrendo, tem que acertar 5, né? E você está concorrendo agora a esse brinde da Kikoman. Então, conforme eu falei, você tem que responder no chat a resposta correta. O pessoal lá da produção está checando, tá? O que responder primeiro e vai entrar em contato para combinar como é que o vencedor vai retirar esse brinde. Ok, Hiroki, está pronto? Pronto, vamos lá. Eu vi que você estava nervoso, agora parece que já está mais calmo. Vamos então a essa nossa próxima pergunta. Okay.
E essa segunda pergunta é: as mulheres vêm conquistando cada vez mais espaço no sumô. Atualmente, existem campeonatos de sumô profissional feminino em diversos países. Verdadeiro ou falso? Esse tá um pouco complicado. Parece óbvio, mas... eu não tenho uma ajudinha, não. Vamos ver, será que ele merece? Nessa fase você ainda tem. Beleza. Vamos, então, chamar a Luciana Watanabe. Ela vai te dar uma dica aí, hein? Vamos ver. Boa noite, pessoal do Festival do Japão. Bem, Kent, eu preciso avisar que essa afirmação é falsa, né? O sumo profissional é aquele realizado no Japão com homens e sem divisão de peso. No Brasil e mundo afora, a gente pratica o sumo amador, onde entram as mulheres e também é dividido em categorias para crianças, jovens, adultos, né? A divisão por peso em algumas categorias e por idade. Muito obrigado, Luciana Watanabe. Um abraço aí. É... bom, ela também pode estar, né, blefando, pode ser uma pegadinha. Você vai confiar no que ela falou? Ah, Kendi, ela me ajudou pra caramba. Eu ia escolher a alternativa errada, mas eu vou na dela mesmo. É falso. Será que ele acertou? Afirmativa é falsa! Certa a resposta do Hiroki! Parabéns! E agora vamos à nossa terceira pergunta. Hiroki, tá aí nervoso ou não? Ah, um pouquinho. Ó, o pessoal de casa tá torcendo para você ganhar, né? E ir lá conhecer o seu ídolo. E quem tá também participando no chat, agora vai estar concorrendo a um prêmio de mais um patrocinador, que é a Daikin. Olha aí que bacana, obrigado Daikin, pelo brinde e também pelo patrocínio, graças a todos os patrocinadores que esta live está acontecendo. Muito obrigado. E agora vamos à nossa terceira pergunta. E a partir de agora, as perguntas são de múltipla escolha. Vamos lá. Entre as 10 categorias existentes no sumô profissional, Yokozuna é a classificação mais alta que um sumotori pode alcançar ao longo de sua carreira. O que acontece caso um Yokozuna seja derrotado em muitas lutas seguidas? Alternativa A. Veja aí, Hiroki. Alternativa A. É rebaixado para a categoria imediatamente inferior? Alternativa B. É obrigado a se aposentar? Ou alternativa C. Nada acontece. Permanecerá para sempre como Yokozuna. Tá ficando mais difícil, hein? É cada vez mais difícil. Nosso participante Hiroki tá pensando. E todo mundo em casa tá torcendo. E participa aí também no chat, né? Ainda tá valendo esse brinde aí da Daikin. Enquanto ele tá pensando, agradecendo novamente aos patrocinadores. Vamos lá, Hiroki. Seu tempo já está se esgotando. Vamos lá, responda. Olha, por eliminatória, eu acho que ele é obrigado a se aposentar. Alternativa B de bola. Certeza? Mais ou menos, mas eu vou na B. E você aí em casa, hein? Qual você acha que é a correta? Manda aí no chat também, independentemente de você ganhar o brinde ou não, participa. Fala de onde você é também, de qual cidade você é. Vamos ver se o Hiroki tá certo? E o Hiroki está com a resposta exata! Parabéns, Hiroki! Parabéns! É, gente, olha aí que bacana! Bom, e agora vamos lá ao vídeo de explicação para vocês entenderem mais por que essa resposta. Um sumotori profissional pode ser promovido ou rebaixado para outra categoria, conforme o número de vitórias ou derrotas.
Se o sumotori profissional estiver dentro das 5 primeiras categorias, ele estará na elite, ou primeira divisão do sumo profissional, conhecida como Makuuchi. Ao se tornar Yokozuna, não é possível ser rebaixado. Então, caso perca muitas vezes, só lhe resta aposentar. É extremamente difícil chegar a essa posição e também de mantê-la. Parabéns, Hiroki, ó! Certinho, exato! Obrigado! Olha, ele tá até suando, assim! Muito bem, Hiroki! Tá nervoso aí, tá tremendo! Mas vamos lá! Agora vem a quarta pergunta, ele tá chegando lá! Tá chegando e você também vai chegar! Esse brinde aí é incrível, hein? Ó! Oh, bem top, hein? Shiseido do Japão! Olha aí, Ginza Tokyo! Olha que bacana! É uma linha de cosméticos top no Japão e no mundo inteiro. Obrigado a Shiseido por nos ceder esse brinde e também pelo patrocínio. E agora vamos ver se o Hiroki vai conseguir acertar. Vamos lá! E a pergunta 4 é: qual é o nome do penteado utilizado pelos sumotores da elite no sumô profissional? Alternativa A, Gyoji. Alternativa B, Mawashi. E alternativa C, Oicho. Você aí em casa, tem uma ideia? É, pode confundir, né? São vários termos e tal, vários nomes. Aí em casa, responda. Manda aí no chat, participa. Fala também de qual cidade você é, que é muito bacana, depois a gente comenta aqui. Obrigado pela participação de todos que estão assistindo, não só no Brasil ou no mundo. E agora vamos ao Hiroki, que eu dei um tempinho para ele pensar, né? Essa música de suspense que eu tô ficando aí com frio na barriga. Olha aí, você tá aí nervoso, já tá com dor de barriga até. Deixa a gente muito nervoso. Julinho aí é fantástico, Júlio. Obrigado, Julinho Bogajo. Uau! Vamos lá! O tempo está se esgotando e agora chegou a sua vez. Tem que responder agora. Eu vou na alternativa C, Oicho. Tem certeza? Absoluta. Não quer mudar? Olhe, sou teu amigo. Fui amigo, fui amigo. Não, eu vou na C, vou continuar. Tá bom, se você tem certeza... Vou conferir a resposta aqui. Sua resposta está exata! Parabéns, Hiroki! Você é o cara, você é o cara. Tá chegando perto. Falta só mais uma, só mais uma. Ah, eu tô tão nervoso que eu vou até chamar a explicação aí, porque essa pergunta é muito confusa. Vamos conferir aí, ó. Gyoji é o árbitro que permanece dentro da arena das lutas do sumô profissional. Mawashi é o cinto protetor utilizado pelos sumotores durante treinos e campeonatos. Oicho é um penteado adotado pelos sumotores que chegam à elite do sumô profissional. Antes de chegar à elite, os sumotores usam um penteado mais simples, chamado Chommage. Durante a cerimônia de aposentadoria de um sumotori profissional de elite, o Oicho é cortado por uma pessoa próxima e importante na vida do lutador. Ai, finalmente chegamos à nossa quinta pergunta. Eu já tô aqui nervosão. Eu vou ter um ataque aqui do coração. Produção, prepara aí um copo de água, ambulância. Sei lá, meu, eu já tô tendo aqui um ataque cardíaco. E você? Pra mim também, né? Olha, ele tá aqui tremendo, suando. Vamos ver. Eu tô nervoso, você aí em casa. Deve estar mais ainda. Vamos ver se ele vai ganhar esse prêmio, realizar o sonho dele de ir para o Japão conhecer o Ricardo Sugano. Vamos lá, vamos à nossa quinta pergunta. Infelizmente, nessa, como é dissertativa, né? Ele vai ter que falar e tal. Não está concorrendo aos brindes dos patrocinadores. Ah, mas o importante é torcer agora para o Hiroki, certo? Então vamos lá. Olha aí, ó. Mencione algumas etapas do ritual de purificação que os sumotores fazem quando estão na arena um pouco antes de iniciar a luta.
Nossa, essa é difícil, porque não é múltipla escolha, falso ou verdadeiro. Ele vai ter que falar na lata. Se errar, perdeu tudo. Se acertar, vai ganhar o grande prêmio. E você aí em casa tá torcendo pelo Hiroki? O cara é um cara simpático, ó. Né? Olha aí, o cara parece muito gente boa. Mas não basta ser gente boa. Tem que acertar. Então agora, vamos ver se o Hiroki realmente sabe. Eu já tô com dor de barriga de nervoso por ele. Vamos lá, Hiroki. Então, você vai ter que falar essas etapas do ritual de purificação que os sumotores fazem quando estão na arena. Vamos lá. Bom, Candy, vamos com calma, né? É assim, eu sei que começa com o lutador, ele molha a boca com água, né? Seria o tikaramizu. Em seguida, ele enxuga a boca com tikaragami, que é o papel. Começa assim. Será? Eu nem vou falar nada, porque ele tem que acertar inteiro. Ele falou uma parte. Não sei se já errou, já dançou, vai embora, ou se ele tá aí dentro, mas continua. Ó, eu tô deixando você respirar, porque... Nossa, eu tô aqui já nervosão. Você deve estar morrendo aí, mas vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Hiroki, continua. Tá, depois disso, aí tem o tirichoso, que seria a forma de você, o lutador, abrir os braços com a intenção de mostrar que está desarmado. No caso, né, que ele vai lutar com as mãos limpas. É uma forma de mostrar... uma limpeza, assim, no caso, né? Tipo, vai lutar de uma forma justa, por isso que ele estende os braços. Ele tá nervoso, gente! Eu tô nervoso! Mas não vou falar ainda se ele tá acertando ou errando, porque ele precisa responder tudo. Continua, Hiroki! Não sei não, hein? Acho que você dançou, mas... Vamos ver. Eu sei que tem mais duas, mas essa música tá me matando. Essa música tá... Frio na barriga, velho. Oh, vamos lá. Vamos lá. Em seguida, tem a parte do sal, que é o Shiomaki. Onde ele, o lutador joga sal na arena para purificar a arena e, por uma questão de, né, superstição, no caso, eu acho, para espantar os maus espíritos e impedir que ninguém se machuque, né? A cara dele, olha a cara dele. Tô gaguejando. A cara dele. Será que tá certo, gente? Eu tô nervoso. Mas tem mais coisa, não é? Sim, sim. Ou você encerrou por aí? Tem mais, né? Não, faltou o fundamental, que é o que todo mundo conhece. Então... Esse eu tenho certeza. Se você agora acertar esse finalzinho, ele vai ganhar, galera. Ele vai ganhar se ele acertar. Vamos ver! Uhul! Eu tô nervoso. Aí o último é o Shiko. Que é aquela famosa pose que os lutadores fazem, que é esticar a perna e bater na arena com força, né? A intenção é como se fosse espantar os maus espíritos e também é uma breve forma de aquecimento dos lutadores. Esses são os cinco elementos que correspondem à pergunta. Tem certeza? Ai, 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 eu tô aqui nervoso e também me divertindo com o sofrimento dos outros. E vocês aí em casa, estão sofrendo ou estão se divertindo também? É muito pra cabeça, hein, Hiroki? Certeza? Não pode voltar atrás. Então é certeza. Ai, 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 Hiroki. Você acertou! Ai, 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 parabéns, Hiroki! Olha, parabéns, você acaba de ganhar uma viagem para o Japão e um ingresso para o torneio de sumô profissional e vai encontrar o lutador profissional Ricardo Sugano. E ó, tá ganhando já. A Cláudia até trouxe, ó, mostra aí para a galerinha. Ó, o ingresso e a passagem, que bacana! E não termina aí, não. Como você é super fã, né? Vem aí. Uma surpresa, olha aí, ó. Ah, não. Olá, Hiroki, tudo bem? Fico muito feliz que você venha acompanhando minha profissão aqui no sumô. Espero nos encontrarmos aqui no Japão, hein?
E quero aproveitar para mandar um abraço para todo mundo que está assistindo esse quadro no Festival do Japão. E que mais pessoas fiquem interessadas pelo sumo. Até mais. Aí, Hiroki, você ganhou. Agora pode comemorar. Solta as frangas. Uhul. Opa, é assim? Pula mais. Pula mais. Parabéns. Hiroki, parabéns. Valeu o esforço. É muito bom mesmo. Ó, gente, mas ó, na verdade, o Hiroki não ganhou nada. Foi só uma brincadeira. Foi uma brincadeira que a gente fez. E quem participou da primeira fase foi, inclusive, o Hiroki Shimizu. Por isso que a gente até se inspirou nele para colocar o nome da personagem, né? E nessa segunda fase é o Tony Yokuda. Ele é mágico, ator, cantor. Mil e umas facetas, né, Tony? Valeu, Tony. Brigadão. Valeu. Ó, e você que tá aí em casa, muitas palmas para ele, porque ele mereceu. Mas foi só uma brincadeira, justamente para que a gente pudesse passar de uma forma bem divertida vários conceitos, ensinamentos sobre o sumô. Espero que vocês tenham gostado. Mas só de ficar nervoso, né? Obrigado ao Julinho Bogajo, ao Lilo aí que tá direto aqui. O pessoal tá tocando ao vivo, gente. Então é isso aí, Cláudia. Você voltou? Você tava nervosa também? Muito nervosa! Oh. A gente fica tremendo ali, torcendo ao mesmo tempo, dando risada. E você imaginava que era uma brincadeira só para passar os conhecimentos do sumô pro público? Não, eu não imaginava, não conhecia. Então tava caindo, tava torcendo ali. Ai, eu tava com o prêmio lá, tomara que ele ganhe. É, mas demais. É isso aí. Obrigado, Hiroki Shimizu, obrigado, Tony Yokuda. E também aos patrocinadores que cederam esses brindes. Nosso muito obrigado. E também aos que participaram, né? Luciana Watanabe e também ao Ricardo Sugano, que participaram desse show do sumô, que foi bem bacana. Obrigado. E um abraço aí a eles. E agora, Clau? Queria lembrar mais uma vez, né, da importância dos nossos patrocinadores. E aí, então, a gente vai mostrar um vídeo que nós fizemos especialmente em agradecimento a todos eles que estão aí conosco no Festival do Japão. Confere. A realização do Festival do Japão só é possível porque grandes marcas patrocinam e apoiam esse grande evento. A colaboração oficial do governo japonês também é fundamental. Os patrocinadores e apoiadores do Festival do Japão oferecem muito mais que recursos financeiros. Demonstram que acreditam e confiam no festival e ajudam a tornar um grande desafio em realidade. O nosso muito obrigado pela parceria firmada durante todos esses anos. Olá, pessoal do Festival do Japão. Tudo bem com vocês? Eu sou Marcos Aguena, sou ator, sou radialista e hoje eu estou aqui para falar de um objeto muito importante na casa de muitos descendentes de japoneses, que é este Butsudan. É um oratório onde nós fazemos reverência aos antepassados com o acendimento do incenso. Então, essa é uma das tradições que nós cultivamos aqui em casa, ok? Fiquem todos bem nessa super live que está acontecendo aí do Festival do Japão. Até mais! Nossa, muito obrigado a todos os patrocinadores e voltamos aqui. Agora temos uma galerinha aí bem legal que a gente vai convidar aqui ao palco. Vamos convidar todos eles da equipe Kimawa Nisso. Ó, Bibi, ó quanta gente que é do Instituto Mauá de Tecnologia. Eu vou até passar o microfone. Eu tô aqui com o Anderson, né? Isso. Anderson, você é professor lá na Mauá.
Sim, sou professor responsável pela equipe de robótica do Instituto Maior de Tecnologia. Que bacana, hein? Ó, aí no, aqui no Brasil, muita gente ainda não conhece, né? E também fica imaginando. Mas como será que é esse sumô robô, né? Então, a gente veio aqui para mostrar para todos vocês, né? Um pouquinho dessa galera que está fazendo um trabalho bem bacana. E o Brasil é forte, não é nisso? Sim, aqui no Brasil a gente já está participando de competições de sumô há cerca de 8, 9 anos. Tá? E nos últimos 5 anos tem constantemente indo representar o Brasil no Japão, no Mundial, que acontece lá em Tóquio. Oh, que legal, hein? Você já foi quantas vezes? Você mesmo? Eu, 5 vezes. 5 vezes competi lá com esse time aí ou era um time diferente? É, daqui alguns já foram pro Japão, né, mas a gente vai mudando a equipe ao longo dos anos, porque toda a equipe é formada por alunos, né, então eles vão se formando e a gente vai renovando a equipe. Ó, que bacana, né? Nos últimos anos, o grupo Kimawa Nisso, até o nome, né? Kimawa, né? Por isso que é assim. É a única equipe que representa o Brasil no Campeonato Mundial de Luta de Sumôs em Tóquio. Ó, que honra, hein? Parabéns. E, olha, já foram 5 vezes, conforme ele falou. E vocês já ganharam algum título? Aqui no Brasil, vários títulos, porque, inclusive, para você poder competir no Japão, você precisa ganhar um torneio nacional. Então, a gente já ganhou nos últimos anos mais de 200 troféus. Lá no Japão, ainda a gente não conseguiu ganhar. Porém, em outros torneios fora do Japão, também já temos vários troféus. Ó, mas muita gente está em casa, está falando, tá, mas esses caras não param de falar. Tudo bem que a gente é lindo, né? Ó, olha aí, ó. O pessoal dá um close, ó. Né? Mas eles querem ver os robôs. Sim. Vocês trouxeram robôs? Sim, a gente trouxe alguns robôs para demonstrar aqui para vocês. Então, acho que o pessoal ali já vai conseguir mostrar dois robôs da categoria de Lego. Muita gente conhece o Lego por ser brinquedo, né? Aqueles brinquedos de montar. Só que ele tem uma linha robótica e aqui é um torneio onde você tem que construir o seu robô de sumô apenas utilizando peças de Lego. Nossa. Tem restrições de peso e tamanho, né? E aí o pessoal ele inventa e inova nos formatos e estratégias diferentes durante a luta. Os robôs eles são totalmente autônomos, então eles funcionam sozinho a partir do momento que eles ligarem. Né? Eles vão ligar mesmo? Eles vão vai ligar funcionar? E vai funcionar. Olha que da hora, vamos ver se a gente consegue mostrar bem nas câmeras. Aí a gente está pegando de cima até, ó. Aí tem uma aqui lateral que está bem bacana, dá para a gente ver esses robôs aí. E esse é de Lego, né? Você falou? Esse é da categoria de Lego. Olha. Então, os robôs têm sensores, né, para conseguir identificar o robô adversário. E aí, ele encontra e empurra ele para fora. Assim como na luta de sumô, ganha quem, o robô que permaneceu dentro do Dohryu e empurrou o robô adversário para fora. Olha que bacana, eu adorei. Aliás, muita gente que adora Lego vai adorar. O que mais temos aqui? Então, a gente também tem os robôs de sumô mini. A diferença é o tamanho dos robôs, então eles são robôs um pouquinho menores, né? E a diferença aqui é que você não está restrito a usar apenas Lego para construir os robôs. Até pelo tamanho dele, é muito difícil você conseguir fazer ele com peças de Lego. Então esses robôs foram inteiros confeccionados aí pela equipe. Né? E do mesmo jeito eles são autônomos, né? Ele vai dar o play ali e os robôs vão sair. Autônomos quer dizer que eles funcionam sozinhos. É tipo uma inteligência artificial? Um pouco menos, né? Inteligência artificial é um conceito um pouco mais complexo. É muito mais complexo, né? Mas esses robôs são um pouco inteligentes porque eles conseguem achar o robô adversário sozinho e traçar a melhor estratégia ali para empurrar o robô para fora. Opa, vamos ver então funcionando. Conforme ele disse, robôs autônomos. Esses são os mini robôs, você falou? Esse é um mini sumô. Ah, ó. Fizeram até um ritual. Opa, e ganhou. Como é que fala no sumô essa coisa? No próximo que tiver demonstração, você faz igual o eu acho que é o árbitro, né? Que faz, sim, sim. Fala. E agora, vem o quê? Vamos fazer uma com sumôs minis, porque essa é uma categoria muito interessante, porque não sei se você conseguiu perceber, tem até uma rampa ali, que é um estilete na frente, é uma lâmina super afiada para conseguir entrar debaixo do robô e tirar, né, os robôs para lá. Ó, que então, legal. Então, lá no Japão, sempre quando vai começar a luta, o árbitro, o juiz, ele pergunta se os dois lutadores estão prontos e faz a contagem e começa. Olha, então ele vai falar em japonês até, não é? Japonês? Sim, sim. Opa, vamos ver. Ó, vai parecer uma luta de sumô de verdade. Vamos lá! Hakyo Inokota! Ó,
pode parecer que eles ficam parados, mas é a regra, né? Tem que esperar um pouquinho pra começar a luta. Uai, aquele ganhou! Parece até que eles fazem um ritual, né? Porque ficam parados pensando lá e tal. Aqui o que acontece é assim, se você for direto, de frente, um robô contra o outro, né? É, como os dois têm lâminas muito afiadas, pode ser que você não vai conseguir ter o ataque mais efetivo. Então a ideia é você ter uma estratégia de contornar o robô, pegar por trás, né? Então os robôs são programados pra ter esse drible. Nossa, então tem tudo isso aí. Tem mais robô ainda? Tem mais, né? Vamos lá. Essa categoria que a gente acabou de mostrar, o Sumo Mini, também começou mais recentemente no Japão, mas no Japão ele é famoso pelos robôs que a gente chama de Mega Sumo ou Sumos de 3 quilos. Esses aqui, infelizmente, a gente não pode demonstrar aqui, porque eles são robôs que são muito rápidos, muito fortes. E pode voar e acertar. Ele pode voar e acabar machucando. A gente tem até uma região especial, precisa ser bem maior para competir. Bacana. Mas para você ter uma ideia de como que funciona esses robôs, a gente trouxe uma chapa de aço, porque o grande diferencial desses robôs, além do tamanho e do peso, é que eles competem sobre uma arena, um dohyo de aço. Então os robôs têm imã. Então ele faz uma força muito grande, né, com esses imãs debaixo do robô. Pode colocar em cima. É uma chapa pesada, uma né? Uma chapa pesada de aço. Então, se puder mostrar, Giovanni, embaixo do robô, só para ver os ímãs. Ó, mostra lá para a câmera. Para aquela lá, ó, de frente lá, ó, tá vendo? Aquele rapaz lá. Isso, tá mostrando. São vários ímãs embaixo do robô que aumentam a força. Né? Esse nosso robô aí, ele consegue fazer uma força mais ou menos de 150 quilos. 150 quilos? Nossa. Então ele vai posicionar. Vamos ver. E eu vou convidar agora para você tentar tirar o robô de lá. Ainda bem que ele falou que vai me convidar para tentar tirar. Eu achei que eu tivesse que lutar. Ó, segura aqui então para mim. Como que eu pego ele aqui? Vamos lá. Tenta achar a melhor posição para conseguir tirar pode ele. Pode ir. Pode tentar. Vamos ver, galera. Eu vou até subir em cima da chapa, né, para segurar. Caramba. Eu vou te dar uma ajuda aqui. Vai dar uma ajuda? Como? Com um pequeno pé de cabra aqui pra você. Pé de cabra? Pé de cabra, galera. Ele vai me emprestar qualquer lugar? Aqui do lado dele você consegue. Do lado? Consegue vamos pegar ver. E fazer uma força. Caramba. Então, eu vou convidar então um dos meus alunos aqui pra tirar pra você. Caramba, parece aquela coisa do super-homem, na verdade deve ser de kriptonita, porque eu sou forte. Não entendi essa. Então, é que é muita força realmente. Então, esses robôs aqui, né, eles são muito rápidos. Então, o dohyo que ele compete, ele é um pouco maior que esse, ele tem 1,5 metros mais ou menos de diâmetro. Só que esses robôs são muito, muito rápidos. Eles atravessam o ringue inteiro em menos de 0,2 segundos, alguma coisa do tipo. A velocidade dele, mais ou menos, é uns 40, 50 km por hora. Nossa! Por isso que você falou que é um perigo, né, de voar. Porque ele acaba lançando o robô adversário para fora, então acaba sendo um pouco perigoso. E esse robô que a gente estava mostrando ali, no último torneio que aconteceu no ano passado, né, a gente conseguiu uma colocação muito boa, que ele foi o melhor robô internacional no torneio. Então, nossa. Eram mais de 200 robôs de diversos países, 80 e poucos países, né, competindo, e esse aqui foi o melhor robô internacional. Então, os 7 primeiros, a gente caiu nas quartas de final. Né? Então, os outros 7 robôs que estavam lá eram robôs japoneses, que o torneio em si, né, que acontece lá em Tóquio, já acontece há mais de 30 anos. E a gente foi evoluindo nesses 5 anos participando lá até conseguir essa nossa melhor colocação no último torneio. Nossa, parabéns! Parabéns a toda a equipe, né, que tá aqui. Ó, galerinha, chega aqui no meio, porque a gente tá encerrando esse quadro. Eu queria agradecer muito a todos vocês, né, que estão aqui. Pessoal da Mauá, né, do time Kimauá Nisso. E também ao professor Anderson Harayashiki Moreira. Do Instituto Mauá de Tecnologia. Parabéns, galera! Muito obrigado aí pela oportunidade de divulgar o nosso trabalho e a gente tem muito orgulho de poder representar a cultura japonesa trazendo esses robôs lá do Japão aqui pra gente apresentar pro povo. Muito obrigado! Obrigadão! Opa! Aqui é assim, né? Isolamento, obrigado! Ó, se fosse presencial, eu ia falar uma salva de palmas! Mas quem quiser, aplaudir aí em casa. Melhor ainda, eu vou deixar o meu microfone com o Julinho aqui, né?
Você pode aplaudir, né? Se você não consegue, a gente não escuta mais. Você coloca um emoji lá, né? Das palminhas. E beleza, agora eu vou chamar a Cláudia, que vai trazer alguma atração aí. Bacana, Cláudia? Cheguei! Queria e agradecer aí? Também, né? Opa. Aos meninos aí do grupo Kimauá Nisso Robotic Team, lá do Instituto Mauá de Tecnologia. E agora a gente vai recordar um pouquinho do Festival do Japão presencial. Chegou a vez da gente conhecer um pouquinho mais sobre a área cultural. Que legal! Todos os anos, o Festival do Japão traz para a área cultural professores de artes japonesas mais renomados do Brasil. O espaço oferece uma oportunidade única para conhecer e aprender sobre as técnicas artísticas tradicionais. São oferecidos oficinas e workshops gratuitos ao público. Tem etegami, arte dos postais desenhados, kirigami, arquitetura em papel, caricaturas em mangá, origami, a arte da dobradura em papel, orinono, que são as dobraduras em tecido, oshibana, a arte de flores prensadas, sumiê, pintura em preto e branco, shodo, a caligrafia japonesa e o papel artesanal japonês, washi. Tem também a surpreendente exposição de ikebana e a tradicional cerimônia do chá. Fica o convite para você participar em 2021. Minasan, o hitashiburi desu. O genki deshita ka? Matsuda Akemi desu. Olá a todos, sou Akemi Matsuda e aqui estou cercada de kawaii! Para quem não conhece o kawaii, ele significa fofo e meigo. Eu, Akemi Matsuda, sou professora de língua japonesa, intérprete e também ministro um curso de etiqueta da cultura japonesa. A minha dica para você sobre a etiqueta da cultura japonesa? Sobre como segurar uma xícara, um copo, até uma taça. Esse fator de segurar com as duas mãos tem um significado. No momento que você entrega a xícara, o copo, com as duas mãos, pode segurar até a alça. Ela demonstra o quanto você está respeitando a pessoa. Então, aqui fica a dica. Vocês podem praticar daqui para frente. E também, o kawaii, ele não precisa vestir e ter tudo isso. Na verdade, o kawaii vem sempre de dentro para fora. É um sentimento, é uma cultura de paz. E hoje, vou falar um pouquinho como nasceu essa história do kawaii para Akemi Matsuda. Quando eu tinha 12 anos, minha mãe comprou uma roupa, exatamente o que está aqui. Nesse momento, eu fiquei tão encantada, e o seu? E o seu kawaii? Ele vem de onde? Você também tem o seu kawaii? Conte a nós! Sore dewa minasan, gokigenyou! It began in Ginza, Tokyo. But it does not fade with time. It knows no limits, no constraints. It sees beyond stereotypes. It lets go of labels. It pushes the boundaries of imagination. Ever evolving, never standing still. That is beauty. And in each and every one of us, it is always alive. Shiseido, Ginza, Tokyo. Ó, que bacana! É, gente, ó, e conforme a nossa embaixadora Kawaii falou, né? A Akemi Matsuda, vamos praticar o Kawaii. É isso mesmo. E agora eu vou convidar aqui
dois talentos muito conhecidos na nossa comunidade japonesa. São dois cantores bem conhecidos, conforme eu falei. É a Karen Ito e o Takeshi Nishimura. Só que tem uma coisinha diferente aí. Vocês estão acostumados a ver o Takeshi cantando e tal. Desta vez, ele vai estar fazendo uma surpresa aí, certo? Então vamos lá com vocês, Karen Ito e Takeshi Nishimura. Uau! Ó, eu fiquei impressionado
né? Porque a gente tá acostumado a ver o Takeshi cantando, dançando, de repente ele tá lá e eu achei que ele só fosse dançar enka, né? Aquele negócio. Não? Aí de repente o cara. Nossa, eu achei até que era K-pop. Gostei da sua performance aí, hein? Bom, mas é isso aí, gente. E agora o que temos? Pois é, depois dessa maravilhosa apresentação de Karen Ito e Takeshi Nishimura, eu queria aproveitar para agradecer aos nossos patrocinadores mais uma vez, né? Vamos conferir aqui o logotipo dos nossos patrocinadores. É, no telão, né? Obrigada aí. Vamos ver se vai dar. Dá tempo? Senão a gente agradece daqui a pouquinho. Mas vamos falar, porque a gente já mostrou, mas agora a gente vai só falar. Vamos lá. Kikoman, Daikin, Sakura, Hirota, Shiseido e Komatsu. Muito obrigada. E agora a gente vai assistir a um vídeo da área da terceira idade do Festival do Japão. O Espaço da Terceira Idade é um cantinho especial dentro do Festival do Japão. Voluntários recebem com atenção aos idosos, familiares e cuidadores para atividades culturais e de bem-estar. A área é dividida em três setores: um auditório para palestras informativas de cuidados com a saúde, um minicampo de gateball, em que também são realizadas apresentações interativas de esportes, danças e ginásticas, entre outras atrações, e vários estandes de entretenimento e serviços, como a prática de tradicionais jogos orientais, go e shogi, além de massagens, aferição de pressão e glicemia e a participação de animais terapeutas. O Festival do Japão é o único em São Paulo a oferecer um espaço exclusivo para a terceira idade. Na sua próxima visita ao evento, venha tomar um delicioso chá verde ou um cafezinho conosco. Fala pessoal do Festival do Japão, aqui é o Rafael Suzuki, piloto da Stock Car. Bom, já são 7 anos aí na principal categoria do automobilismo brasileiro, mas eu morei no Japão, corri 2 anos de Fórmula 3 japonesa, morei mais um outro ano, tive o privilégio de poder aprender com a cultura, aprender com a filosofia, morar num lugar incrível, aprender bastante sobre a metodologia de trabalho, então eu sou muito grato pelos anos que morei no Japão, por tudo que eu aprendi, pelo lugar incrível que é. Quero voltar para lá quando tiver aí umas férias tal para poder usufruir, né? Acho que quando a gente vai lá correr, morar, trabalhar, assim, no sentido, a gente não acaba usufruindo tanto. E, poxa, e também hoje em dia é um grande privilégio ter duas marcas, duas empresas japonesas comigo na Stock Car, que é a Daikin e a Denso, e correr, né, num carro de montadora japonesa, num Toyota Corolla, na principal categoria aí, tá bom? Então, tô passando aqui para desejar um bom festival e mandar um abraço para todo mundo. Valeu! Este é o ar criado pela Daikin. Queremos oferecer um ar mais limpo, mais saudável e mais confortável para todos os espaços. Um ar que seja ideal para o tamanho e a finalidade de cada ambiente. Com nossa paixão e tecnologia. Perfecting the Air. Daikin. Obrigado, Rafael Suzuki. Ó, boa sorte aí na Stock Car. Estamos torcendo aí por mais um brasileiro e ainda Nikkei disputando. Parabéns. E agora, quem gosta de teatro japonês? Chegou a hora. A gente tem aqui o grupo Kagura. Na verdade, é o grupo Kagura, mas só pôde vir um integrante. Por causa da pandemia, né, para não ter concentração de pessoas aqui, aglomeração. Então, vem só ele. Vamos ver, né? Agora, essa performance dele, que eu acho fantástica. Então vamos lá? Vamos conferir aí, ó. É o Shinsuke Nakamori. Thank you.
pegar até o microfone aqui. Que bacana! Olha aí, Clau. Tá aí a apresentação, né, do Shinsuke Nakamori. Essa é uma arte cênica que envolve a dança e a música. E atualmente, né, no outono de cada ano, durante as festividades aí de colheita, acontecem as apresentações de Kagura em frente aos santuários shintoístas para expressar a prosperidade e a harmonia, Kendi. Opa, não dá tempo de falar muito com ele, mas parabéns, tá ofegante. Fala um pouquinho como é feito, do que é feito a cabeça, corpo e tal, né? Certo, a cabeça e o corpo são feitos de washi, que é um papel arroz japonês que é muito valioso. E no corpo também usado é bambu artesanal. Olha que legal! Por isso que o pessoal fala, ó, não dá para se apresentar quando o chão está molhado ou tem o risco de chover, senão rasga tudo, né? Então, valeu. Nosso muito obrigado ao Shinsuke e ao Kagura do Brasil. Obrigado pela participação. É, Cláudia, você viu? Maravilhoso. Não é fácil, né? Imagina só, né? Teve uma hora que eu tomei um susto ali, que foi um barulhinho um pouquinho acima do normal. Eu falei, alguém caiu, mas acho que era o rabo. É, o rabo, né? Porque fica girando e tal. Né? Maravilhoso. E agora, vamos ser o quê? Agora, né, como todo festival do Japão, não poderia faltar aquele espaço reservado para a beleza Nikkei. Vamos conferir. É no Festival do Japão que é realizada a final do concurso Miss Nikkei Brasil. Ao longo do ano, são realizadas etapas regionais em todo o país. E as dezenas de candidatas selecionadas disputam o título da mais bela nipodescendente do Brasil. Compareça ao Festival do Japão do ano que vem e torça pela sua candidata preferida. Oi, pessoal do Festival Japão, voltei! Meu nome é Kemi Noe e eu sou criadora de conteúdo. E nessa live eu tô apresentando pra vocês algumas curiosidades tecnológicas do Japão. Então vamos pra próxima? Outra novidade tecnológica que eu queria mostrar pra vocês são esses banheiros públicos transparentes. Sim, eles são transparentes, mas quando você tranca a porta, o vidro fica totalmente opaco. Esse projeto é de um arquiteto famosíssimo no Japão, ele chama Shigeru Ban. E ele diz que são duas coisas principais que você busca quando você vai usar um banheiro público. Que é se ele está desocupado e se ele está limpo. Com esse projeto a gente vê com muito mais clareza e muito mais rapidez esses dois itens essenciais quando a gente vai usar um banheiro público. E como quando ele está trancado ele fica totalmente opaco, ele é totalmente seguro de ser usado. Eu amei esse projeto. E vocês, teriam coragem de usar? Valeu, obrigado a Kemi Noe. E agora vamos agradecer também um dos nossos patrocinadores. Obrigado. Pois é, a Komatsu, né, patrocinadora da live do Festival do Japão, que produz a entrega de produtos e soluções Dantotsu, palavra que significa incomparável em japonês. Conheça mais sobre a Komatsu acessando o vídeo institucional da empresa que está em nosso canal no YouTube. Obrigado então a todos da Komatsu. É, e em seguida também vamos ter mais atrações, a participação de influencers e tal. E daqui a pouco uma das nossas atrações são essas influencers, que são duas irmãs brasileiras, Débora e Bárbara Huds, que moram no Japão há muitos anos e vêm ganhando notoriedade como influenciadoras digitais. Hoje elas irão apresentar para a gente algumas diferenças culturais entre Brasil e Japão. Muitas pessoas comentam bastante na primeira vez quando vêm para o Brasil e tal, notam essas diferenças e como faz muito tempo que elas moram no Japão, né, foram pequenininhas, quando vieram que elas perceberam essas diferenças. Então um abraço aí a vocês, Bárbara e Débora Huds, família Huds, que são amigos, valeu, um abraço. E agora vamos a mais um pronunciamento, desta vez é o excelentíssimo cônsul-geral do Japão em São Paulo, senhor Ryosuke Kuwana. Boa noite a todos. Minasan, konbanwa. Primeiramente, gostaria de expressar as minhas sinceras felicitações pela realização do Festival do Japão Online.
Neste ano, o festival não pôde ser realizado presencialmente devido à pandemia. Porém, soube que, graças ao esforço da diretoria do Okenden e ao forte engajamento dos jovens membros, o evento se concretizou no formato online. Gostaria de parabenizá-los por todo o empenho e organização. Fico feliz em saber que, mesmo não sendo presencial, o festival oferece conteúdo bastante amplo e variado. Ainda acredito ser possível alcançar público que até hoje nunca teve a oportunidade de participar do evento. Desejo que os laços de amizade entre o Japão e o Brasil continuem a se fortalecer ainda mais através do Festival do Japão como este, aumentando o número de pessoas interessadas na cultura japonesa. Finalizo as minhas palavras fazendo votos de muita saúde e felicidade a todos os participantes deste Festival do Japão online. Muito obrigado. どうもありがとうございました。Eu sou a Bárbara Hunt. E eu sou a Débora Hunt. E hoje a gente vai falar pra vocês algumas diferenças que tem entre o Brasil e o Japão. São várias, mas aqui a gente vai citar algumas, tá bom? Vamos lá? Uma das primeiras coisas que as pessoas estranham quando chegam aqui no Japão é o fato de que você pode jogar papel higiênico dentro do vaso sanitário, que ele não entope, gente. Sim, você pode fazer as suas necessidades e colocar ali dentro do vaso que não vai entupir. Então você não tem problema. E por que isso, gente? Porque o que, que acontece? Porque o papel higiênico daqui do Japão, ele sobe muito rápido. Então por isso que não tem problema. E quando a gente foi pro Brasil, o que aconteceu? Entupimos o vaso sanitário? Sim, porque pode fazer preocupada, né? Só que no Brasil não. É, a gente entupiu o vaso. Acontece. Aqui no Japão, em qualquer estabelecimento comercial, restaurantes, quando você entra dentro, eles falam pra você: Irashaimase, que é seja bem-vindo. E mesmo que você não compre nada, saia sem nada nas mãos, eles falam arigatou gozaimashita. E matar o kochi kudasai mase, que é muito obrigada e bote sempre. Aqui no Japão, as escolas japonesas têm muitas regras que são muito diferentes do Brasil. Por exemplo, brinco pode? Não. Maquiagem pode? Não. Docinho pode? Não. Pode pintar a unha? Uh-uh. Não. Pode levar refrigerante? Não. Posso levar meu celular? Não. Aqui no Japão, quando você entra no carro pra dirigir, não tem volante. Por quê? Porque o carro anda sozinho? Só que não. Porque o volante fica no lado direito. Então tome cuidado quando for dirigir aqui no Japão pra não andar na contramão. Ai, nossa, tô atrasada na reunião. Ah, tudo bem, fala que o trem atrasou. Nananina não. Aqui no Japão os transportes públicos são muito pontuais e os japoneses não toleram atraso. Então, se você tem visto um brasileiro que costuma atrasar, toma muito cuidado com isso. Bom, galera, essas foram as 5 diferenças culturais que existem entre o Brasil e o Japão. Claro que existem muito mais. Mas o que vocês acharam? O que vocês acharam mais chocante? Comenta aí com seus amigos, comenta aí com as pessoas que estão próximas a você e fala pra gente o que vocês acharam. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima. Matane! Tá aí as meninas, né, dando várias dicas culturais lá do Japão. Muito obrigada, então, às irmãs Roots pela participação aqui na live do Festival do Japão. E falando um pouquinho sobre a influência de animes na vida dos brasileiros, a gente convida agora a Mo-chan, que mandou um recado pra você aí de casa. Fala, galera! Eu sou a Mo. Eu sou atriz, cosplayer e produtora de conteúdo sobre anime e manga na internet. E hoje eu vim aqui a convite do pessoal do Festival do Japão para falar um pouquinho sobre a importância dos animes para os brasileiros. E eu acho que essa história começa comigo, pessoalmente. Porque desde muito criancinha sempre foram obras que me chamaram a atenção. E não só pela cor, pelo visual, pelos poderes e pelos personagens,
mas principalmente por conta dos ensinamentos morais e de como isso está sempre carregado de valores e de coisas que colaboraram para o meu dia a dia, me fizeram procurar ser uma pessoa melhor todos os dias. Então, eu sempre tive essa influência, né? Formou meu caráter, né? Colaborou para essa formação de caráter e também na busca dos meus sonhos, né? Eu me formei atriz justamente porque eu gostaria de ser dubladora e gostaria de participar de certa forma dessas produções, e hoje eu produzo conteúdo por conta disso. E eu acho que a maior parte dos fãs de anime e mangá tem isso dentro dos corações deles também. Eu acho que todo mundo se sente acolhido de alguma forma, se identifica com os personagens, com a linguagem que é usada, e acho que isso muda a vida das pessoas. Eu acho que no Brasil a dublagem para o português colaborou muito, porque se tornou mais acessível para muitas pessoas, né, que não são descendentes, que nunca tiveram contato com a língua, e até fizeram essas pessoas procurarem as obras originais, conhecerem mais sobre como é no Japão e sobre cultura japonesa em si. Eu, inclusive, tenho muitos amigos não descendentes que pesquisam a língua japonesa, que trabalham diretamente com produções culturais, com essa influência cultural, justamente porque isso de fato mudou nossa vida. Então, se vocês que estão me assistindo agora não sabem nada de anime e mangá, eu convido vocês a procurarem, assistirem algumas coisinhas. Tem muitas coisas em várias plataformas de streaming. E nas minhas redes sociais eu também falo um pouquinho sobre, indico algumas coisas. E é isso, muito obrigada, gente! Um bom festival a todos! Obrigado, Mo-chan! Valeu pela mensagem aí, foi bem bacana. E falando de cultura pop, a gente vai mostrar a área de cultura pop no Festival do Japão Presencial, que faz muito sucesso. É o Akiba Space! O Akiba Space é uma área dedicada à cultura pop. O local tornou-se um ponto de encontro para os fãs de anime, mangá, games e cosplay. O espaço também tem uma área dedicada ao estilo Lolita, uma das modas urbanas japonesas mais conhecidas e admiradas. Tem também o concurso de cosplay, que reúne no palco principal os participantes de todo o Brasil, vestidos de personagens das mais variadas sagas. Curiosidade: o nome Akiba Space remete ao bairro de Akihabara, no Japão, conhecido como Paraíso dos Eletrônicos. Venha conhecer e se divertir! Olá pessoal da live do Festival do Japão, tudo bem com vocês? Eu sou o Coelho no Japão e atualmente estou no Brasil, então eu quero compartilhar com vocês um pouquinho do que eu trouxe do Japão e que significa muito pra mim. Perdoem minha baguncinha aqui, são as minhas coisas Nintendo, que inclusive é japonesa, mas hoje eu quero mostrar pra vocês o Shuincho, que é esse livrinho aqui que você pode comprar nos templos. E você pode colocar esses shuin, né? Na verdade, o intuito principal é que os monges nos templos, eles vão fazer a caligrafia do nome do templo aqui para você, e você pode até anotar o nome do templo aqui, para que você guarde como recordação e também como uma memória, né? E uma proteção, talvez. E muitas estações de trem lá, elas também permitem que você coloque esse stamp, né? Da estação de trem. E eu coloquei aqui no meu Shuincho. Então, isso é uma coisa que ficou muito no meu coração. Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigado! Pela parceria no evento, aliás, no desenvolvimento do vídeo com o Coelho do Japão. E ó, quem será que vai aparecer neste momento na live do Festival do Japão, hein?
Ó, diretamente do Japão, ele que é um produtor musical japonês que recentemente ganhou muitos seguidores no seu canal no YouTube. Ele é um japonês com um jeitinho brasileiro que vai mostrar mais uma vez aqui na live que os japoneses também estão por dentro do que os jovens brasileiros gostam. Com vocês, Kunitaka. Olá, Brazilian! Prazer em conhecer-o! Watashi wa Nihon no Musician Watanabe Kunitaka desu. Chikyu no uragawa kara ai o komete Oji Eubo Kanta Mujika Brasileira Bora vocês! Canta! Mazepeporai Ai amada Na hora de tomar cervejata A menina meteu de pra casa Ui mandou gatatino pra mim Mazepeporai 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 Preciso de tia, mas fecho medo a você, mozão. Eu não aprendo mais beber, nem de vergonha da sua presença. Me dê o ala, o seu sorriso, você sorrindo, mozão me deu onda. Me dê o ala, que vontade de te ter, garota. É gás de você, faz o que? O bate ama que vontade de te ter Garota, é gás de você faz o que? O bate ama, o bate ama O bate ama, o bate ama Thank you.
God! Olá pessoal do Festival do Japão, meu nome é Takashi, sou professor de Língua e Cultura Japonesa na 123 Japonês. Hoje eu vim trazer algumas informações sobre as tecnologias do Japão. Vocês já ouviram falar sobre Shinkansen, o famoso trem bala japonês? Hoje eu vou trazer três curiosidades sobre ela. A primeira é que a extremidade do Shinkansen foi inspirado na anatomia de um bico de um animal chamado guarda-rios, um tipo de ave mergulhadora. A segunda curiosidade é que os trem-balas são tão rápidos e convenientes que às vezes você chega mais rápido a um destino do que um avião. E essa questão da velocidade inspiraram alguns dos nomes dos Shinkansen. Por exemplo, Kodama significa eco, que é uma referência à velocidade do som. Logo em seguida, eles criaram Hikari, que significa luz. Daí surge aquele problema, né? Putz, e agora? E os próximos Shinkansen? Qual é o nome que a gente vai dar? Fisicamente, não tem como ser mais rápido do que a luz, né? A partir disso, eles passaram a utilizar nomes mais abstratos, como Nozomi, que significa esperança. Espero que tenham gostado dessas curiosidades. Até mais! Obrigado, Takashi-sensei! E também obrigado ao Kunitaka-san! Kunitaka-san, ó, ontem foi aniversário do Kunitaka, então, parabéns! Kunitaka-san, Tanjoubi omedetou gozaimasu! Então, também aproveitar, né, já que estamos falando de uma atração internacional, agradecer a participação internacional das pessoas no chat. Ó, tem o senhor Neo Koda, de Houston, Texas. Também Akira Tsurukame, de Los Angeles, Califórnia. E também o pessoal aí do Japão, Márcio, de Kanagawa, Francisco, de Kawasaki. Salvador, também o pessoal aqui do Brasil, Campinas, São Paulo, Bauru, Taubaté, Marília, nosso muito obrigado. E conforme eu disse, temos aqui a presença da Larissa, que é desenhista, ela é mangaka e está sempre fazendo alguns desenhos aqui. E ela aproveitou e desenhou o Kunitaka, fazendo uma caricatura em mangá. Que da hora, obrigado Larissa. Valeu! Ó, bom, e agora... No Festival do Japão, nunca pode faltar os cosplayers, eles sempre fazem bastante sucesso. E por isso, trouxemos, em parceria com a Fundação Japão, a participação da Reika. Não se limitando no Japão, Reika participa de inúmeras convenções no exterior e foi convidada por campeonatos de cosplay de mais de 50 países da Ásia, Europa, América do Norte, América do Sul, e foi membro do júri de competições internacionais. Ministra workshops de maquiagem, peruca, figurino, de cosplay. No Japão, atua largamente com publicidade, participação em eventos, produção de figurinos e muito mais. Então vamos ver. A Reika mandou uma mensagem pra gente. Vamos assistir. サンパウロ日本祭りのライブをご覧になっている皆様、日本のコスプレイヤーのレイカです。本日は国際交流基金サンパウロ日本文化センターのおかげで皆様にメッセージを送ることができました。本当に嬉しいです。私は何度もブラジルに行かせていただきましたが、その度に皆様が温かく迎えてくださって本当に楽しい時間を過ごさせていただきました。 コロナ禍での開催ということで主催者の皆様におかれましては、いろいろな工夫が必要だったかと思います。この状況下の中でも皆様と一緒にコスプレを通じて盛り上がることができてとても嬉しいです。見てくださっている皆様とコスプレ大会に参加された皆様へ親愛の意を込めてお礼を伝えたいと思います。オブリガータ。 2021年の日本祭りも楽しみですね。またリアルでブラジルの皆さんにお会いできる日を楽しみにしています。それではまたお会いする日まで。さよなら。 Muito obrigado à Fundação Japão que possibilitou a participação da Reika aqui na nossa live. Reika-san, domo arigatou gozaimashita. Vamos lá então, chegou a hora de falarmos do campeonato de cosplay. Conforme vocês viram nas redes sociais, foi realizado um campeonato. É, e foi feito antes da live acontecer. Foram mais de 70 inscritos. Lembrando que o resultado vai sair
vai sair nas redes sociais do Festival do Japão e vai ser dado esse resultado pela Mochan, tá bom? Então, já que vocês vão assistir a Mochan dando o resultado, vocês aproveitem e vejam as redes sociais, tem alguns influencers que participaram, mas não estavam aqui na nossa live, mas estão nas redes sociais. E ó, e lembrando, hein, o vencedor ou a vencedora desse campeonato de cosplay vai ganhar um prêmio que foi preparado pelo Maurício de Souza. Ó, que da hora, ele desenhou, autografou, muito legal. Obrigado ao Maurício de Souza pela participação aí, por nos dar esse prêmio para poder oferecer ao vencedor de cosplay. Obrigado! Bom, e agora, nossa próxima atração, mais do que especial, veio direto de Honolulu. É Havaí, galerinha! Né, Cláudia? Olha só, essa é a próxima atração. Para quem assistiu o seriado, né, da Netflix, Terrace House, eu assisti, achei bem bacana. E para quem assistiu, se tornou fã. Eu tô curtindo bastante que ele vai estar por aqui, hein? Vamos lá, quem vem aí, Cláudio? Pois é, ele é mais uma atração aí, vindo direto de Honolulu, no Havaí. O Eden Kai possui milhões de fãs em todo o mundo e ganhou a reputação aí como um talentoso tocador de violão e ukulele, além de ser ator, cantor e um compositor muito habilidoso, viu? No Brasil, ele ficou muito famoso devido à sua aparição, como Candy falou, no Terrace House da Netflix, onde ele era conhecido como Yusuke. E agora, pela primeira vez, ele vai realizar aí uma apresentação para o Brasil. E nós, assim como ele, esperamos que futuramente ele possa vir presencialmente realizar um show aqui pra gente, certo? Com vocês, então, Eden Kai. Olá, pessoal do Festival do Japão, tudo bem? I'm Eden Kai. I was born and raised in Tokyo, Japan. Now, living in beautiful Honolulu, Hawaii. I'm super excited to share some of my original tunes today because I have two great aunties, Dad's Japanese, Brazilian, Nikkei. The first tune is called Dearly. It's one of my original instrumental tunes to all dearly loved ones. Hope you're enjoying the event so far. The second song is called Beautiful Girl. It's my latest single. I originally wrote this tune for my little sister, but it's also a family song. Running around with a baby dog and he braided hair, singing you favorite song, you come up the stairs. And at first, could it get back down? Unless you're a dear. You never cry, not a sound of a game you fear. Beautiful girl, little girl, I'm here. For you, you're always my beautiful girl. You're my world. If you ever meet a friend, here I am, beautiful girl.
Alright, it's already my last song. That was fast. Again, thank you so much, Festival of Japan, for having me. Really honored. Do you remember the song I wrote before leaving Terrace House? The song is called Monogatari, which means story. My story continues, and your story continues too. Thanks so much for watching. Please follow my social media. I have lots of new music coming up that I want to share with you. I also would more than love to visit Brazil one day, meeting each one of you too. I'm Eden Kai, and keep doing what you love. Muito obrigado! Arigato gozaimashita! See ya! Eden Kai, domo arigatou gozaimashita. Zehi, Brasil ni kite kudasai ne. Mattemasu. Ó, muito obrigado, Eden Kai, por esse show, ainda mais nesse cenário aí. Super bacana, né? No Havaí. Ah, vontade de pegar uma praia lá. Então, muito obrigado. Estamos esperando você aqui no Brasil, hein, Eden Kai? E agora, vamos à mensagem do excelentíssimo embaixador do Japão no Brasil, Sr. Akira Yamada. Boa noite a todos. Sou Akira Yamada, embaixador do Japão no Brasil. Gostaria de dizer algumas palavras, aproveitando o encerramento do Japan Festival Live 2020, promovido pela Federação das Associações de Províncias do Japão no Brasil, KENDEM. O Festival do Japão tem desempenhado papel muito importante na divulgação da cultura japonesa no Brasil. É significativo que a comunidade Nikkei se une e realiza o Festival do Japão online este ano, apesar das dificuldades de pandemia do novo coronavírus. Gostaria de expressar meu mais profundo respeito a todas as pessoas envolvidas na realização deste festival. Tanto o governo japonês quanto eu mesmo gostaríamos de fortalecer a parceria com a comunidade Nikkei e cooperar tanto quanto possível. Concluo as minhas saudações na esperança de que Nihon Matsuri presencial e fantástico seja realizado no próximo ano e que as boas tradições da comunidade Nikkei continuem. Muito obrigado. Domo arigatou gozaimashita.
Tá, então as palavras do embaixador do Japão no Brasil, excelentíssimo senhor Akira Yamada. E já que nós estamos chegando ao final desta live, eu queria aproveitar para agradecer mais uma vez aos nossos patrocinadores. A Kikoman, a Daikin também, a Sakura, a Hirota, Shiseido e também a Komatsu, nosso muito obrigado mais uma vez. E antes da nossa última apresentação, a gente vai ouvir as palavras do presidente da Comissão Executiva do Festival do Japão, senhor José Taniguchi. Olá pessoal, muito obrigado por ter assistido a live, espero que tenham gostado. Essa live foi feita com intenção de vocês poderem matar a saudade do Festival do Japão, que não teve este ano. A live foi feita com esforço, com trabalho e colaboração de muitos voluntários, principalmente dos jovens, a quem eu quero fazer um agradecimento do fundo do meu coração. E quero também agradecer às empresas patrocinadoras, né, que ajudaram a fazer essa live. Sem o patrocínio, nós não teríamos a live. E para finalizar, eu quero convidar vocês para que no ano que vem, nos dias 9, 10 e 11 de julho, estejam lá no Festival do Japão, no São Paulo Expo, como tem acontecido todos os anos. Espero encontrar todos vocês lá. Muito obrigado. Muito obrigado pelas palavras, senhor José Taniguchi, presidente da Comissão Executiva do Festival do Japão. Estão gostando? Gostaram? Já estamos chegando ao fim. Ah, passou rápido, né? Passou bem rápido. Mas, ó, mais uma vez a gente está falando aqui que tudo isso foi feito com muito amor e carinho. Meses de trabalho, que não é só a live, né? São várias pessoas envolvidas, vários voluntários de várias faixas etárias e principalmente os jovens voluntários que estão aí participando mais numa tentativa de revitalização das associações de província do Japão no Brasil, né? Então eu gostaria de agradecer muito a todos esses voluntários que se dedicaram durante meses, né? Muitos ficaram até sem dormir, preparando live, o novo portal e outras coisas mais que virão por aí. Obrigado também à equipe de divulgação, né? Que também foi composta por profissionais e voluntários. Então, muito obrigado, parabéns a todos envolvidos. E agora sim, chegou o final. Ah, chegou a hora da última atração dessa nossa live, a live do Festival do Japão. E não poderia ser de outra forma, né? Vamos fechar com chave de ouro, com seis cantores renomados da nossa comunidade japonesa, que fazem aí shows por todo o Brasil. São fantásticos e eles já estão aqui, hein, gente? Vamos encerrar com essa atração especial, que é a atração de encerramento, conforme vocês viram nas redes sociais. E também foi preparado com muito, muito carinho, muito trabalho de todos esses cantores, porque vocês vão assistir e vocês vão entender porque eles tiveram tanto trabalho. Então espero que vocês gostem. E agora vamos receber para essa atração de encerramento esses super cantores: Edson Saito, Ted Shigeyama, Renato Tibana, Pamela Yuri, Isa Toyota, Isadora Kataoka! Hari no hi, hitori bochi no yoru, ue o muita, aruko, nijinda, hoshi o kazo.
ナンバーワンにならなくてもいい。
encerramos a nossa live. Nosso muito obrigado. Obrigado a você que está assistindo até agora. Obrigado à nossa equipe técnica. Obrigado aos voluntários que trabalharam durante meses. Obrigado também ao Julinho Bogajo, ao Lilo, que estão aí acompanhando com a gente, tocando ao vivo. Obrigado também à diretoria do Quemirém, que está também presente aqui atrás. Obrigado a tanta gente que colaborou direta ou indiretamente. Obrigado aos patrocinadores, apoiadores, à imprensa também, não só do Brasil e de fora. Obrigado aos artistas, influencers. E assim vamos acabar, graças a Deus, acabando essa live. Espero que vocês tenham gostado. E está aqui todo mundo, os cantores também. Uma salva de palmas. E assim vamos encerrar até 2021.